Estamos ao vivo? Ah, então respeita. Que isso. Fala, galera. Estamos aqui, ó. Hoje é o 26º episódio. Estamos aqui. O episódio passado deu o que falar aí com o Pastor Léo e o Charlie Martins. E hoje a gente está aqui. Vocês já sabem. Eu não vou apresentar agora, mas vocês já sabem, né? Que eu fiquei anunciando lá no Instagram o tempo todo. Eu vou falar rapidinho aqui dos patrocinadores. Eu queria falar aqui da conferência Transbordar. É um evento que vai ter na Batista de Santíssimo, cara, um pessoal que está fechado com a gente está divulgando direto lá no Instagram do podcast, e esse evento, assim, promete abalar a estrutura aqui da Zona Oeste. Vai ter o Gabriel Guedes, o pastor também do Recreio, esqueci o nome do pastor, vou lembrar até o final, o pastor que vai pregar lá, e o Gabriel Guedes, assim, a conferência porta aberta, tá? Não tem cobrança de ingresso, 1 quilo de alimento, tem nada, é só ir. E o Gabriel Guedes nunca veio aqui na Zona Oeste, então vai ser uma parada, assim, surreal que vai ter aqui. Eu queria pedir todo mundo para colar lá, é sábado agora, vai começar, se eu não me engano, às 18 horas, mas vai ser um evento, assim, top, top. Toda conferência que tem lá, anual, já é top, mas essa com o Gabriel Guedes vai ser uma parada mesmo de verdade. E outra coisa, falar da JetWash aqui, né, que é o nosso patrocinador, Alan, meu brother. Inclusive, essa semana eu estive falando com ele, trocando ideia com ele. O cara é o rei daqui da Zona Oeste de estética automotiva. Se teu carro precisa de lanternagem, higienização, bateu, alagou. O meu, quando bateu, eu fui direto nele. O cara sem baile, né, vai manobrar. Lau! Alan, me salva, pelo amor de Deus. Cara, eu postei as fotos lá do antes e depois do carro, ficou top. Então cola lá com o meu parceiro Alan, homem de Deus, amigo mesmo, esse é irmão. Então cola lá, gente, é ali na Pedra de Guaratiba. Ele busca o teu carro na tua casa, leva de volta e faz o serviço na tua casa se tu quiser. O cara é top, não tem perda de negócio lá. O que você quiser fazer, ele vai fazer. Tem, quem mais? Augusto Smartwatch, que é o cara que fornece tudo pra gente aqui de tecnologia, de tripé, de cabo de celular, tudo é com ele. É um irmãozão também, brother nosso. Tá sempre dando essa moral. No outro episódio, a gente precisou aumentar a estrutura aqui. Sempre ele que fornece as paradas pra gente. Maloca, que é a nossa hamburgueria aqui, que fecha com a gente. Inclusive, hoje eu consegui os novos bonés ficaram prontos. E nessa leva vai ter o patrocínio da Maloca e da Audio Setup. Então, assim, a Maloca tá com a gente desde o início, deu uma moral aqui no estúdio. Já cansei de contar isso aqui, o Brian, a Camila. Inclusive, a Camila está grávida. Está grávida, mandar um abraço para a Camila. Parabéns aí para a Camila, para o Brian. Vem mais um herdeiro aí. E, cara, se você pensou em pós-culto aqui no Magarça, Mato Alto, Guaratiba, esquece. É no Maloca. Os caras têm a manha lá. É um hambúrguer que tu vai lá, mano, uma vez esquece. Tu não consegue em outro lugar mais. Nunca mais. Vira escravo do Maloca. Então, queria mandar um abraço aí para eles. E a Audio Setup, né, que é a empresa agora onde eu estou trabalhando, do lado do Fernando, que, pô, abriu as portas para mim lá. A Audio Setup, cara, uma empresa muito top quando se fala em sonorização, em iluminação. A gente monta projeto, faz tudo em relação a áudio e iluminação. Então, e outra, a gente tem formas de pagamento que outras empresas não têm. A gente faz em 48 vezes no boleto para a igreja, 18 vezes no cartão sem juros. Então, esquece, no mercado nenhuma empresa faz isso. Então, cola com a gente lá da Audio Setup, me procura o pessoal lá, o Fernando. A gente sempre bota o Instagram aí também na descrição. Tem lá na minha página também do podcast, tem o Instagram de todo mundo lá, todos os patrocinadores você consegue encontrar lá. Então, cola com a gente, dá essa moral pros nossos patrocinadores para a gente conseguir manter esse podcast aqui, gente. Tá, ó, tá ralado, o negócio tá ralado. Mas ajuda aí, você fortalecendo os nossos patrocinadores, eles continuam mantendo aqui, ajuda o nosso programa e a gente continua com esse direcionamento aqui. E outra maneira de ajudar a gente é o Pix, né, que está aparecendo aqui, vai aparecer aqui em algum lugar. Agora a gente está com retorno aqui, tá? Tô chato, eu tô vendo. Então vai aparecer o Pix aqui, aponta teu celular lá, abre o aplicativo do banco, aponta o celular e você consegue ajudar a gente com 5, 10 reais, o que for. Mas a melhor forma de ajudar a gente sempre fala que é compartilhando, é divulgando o nosso podcast, compartilhando com amigos músicos, amigos que não são músicos, manda para o teu pastor, manda no grupo da igreja, manda para geral, cara. Quanto mais visualização a gente tiver nesses episódios, melhor o YouTube vai entregar, o Instagram vai entregar e a gente consegue continuar. É um incentivo para a gente
E eu queria também aproveitar para agradecer a galera, uma galera do Nordeste que está vendo a gente assim pesado, está chegando no Instagram. Gente do Ceará, Tocantins, do Acre. Outro dia o cara mandou mensagem do Acre, mano. Falou, mano, teu podcast é a única maneira da gente chegar perto dos músicos que a gente conhece e tal. Pô, cara, isso pra gente não tem coisa melhor do que ouvir um testemunho desse. E a gente tá aqui realmente pra trazer a galera aqui, os músicos, os pastores, darem voz pra eles, né? Pra falar. Às vezes você vê os caras tocando no Instagram, mas não tem aquela possibilidade de conhecer melhor o cara, de saber da história do cara. E a gente tá aqui pra trazer isso. É sempre uma honra trazer músicos aqui, trazer a galera para contar um pouco da história, da trajetória, de como está sendo, de como é que é o gig. Às vezes você vê os caras na estrada e fala, pô, deve ser maneirão, mas tem uma realidade por trás disso, tem todo um trampo. E não é só aquele glamour, então a gente traz os caras aqui para contar. E hoje eu tô com um cara aqui, se a gente for contar quantas vezes ele já pegou um aeroporto, a gente vai ter que ficar aqui mais de 15 horas. Então, tô com o meu brother e esse aqui é meu amigo, tá? Tem uma galera que a gente convida, que pô, realmente é só convidado, eu não conheço, mas esse aqui é meu brother, meu irmão, pô, desde sempre. Antes dele ser famoso, ele já era meu amigo. Brinca muito, cara. Antes dele ser famoso, então tô com meu brother Rodrigo Ribeiro. Pô, irmão, bicho. Que satisfação, cara. Que prazer, mano. Tá contigo. Pô, bicho, eu queria te agradecer. Que por estar com a gente. Ó, Rodrigo, assim que eu liguei pra ele, ele falou, vai me levar quando? Eu falei, mano, você já tá. Primeiro eu vou levar os caras que não são meu amigo. Os meus amigos já estão dentro, esquece, pô. Mas, pô, mano, que prazer estar contigo, pô. Pô, gente, velho. Mais de 10 anos, né, cara? Ih, muito, muito tempo. Mais, gente. Muita resenha, tem muita resenha aqui, hein? Muita história. Hoje vai ter história, né? Aqui. Hoje é até 1 da manhã. Vigília! Mano, prazer, irmão. Bora. E a gente sempre começa aqui perguntando, assim, querendo saber como é que foi o início. O início de tudo, como é que começou, aquele azucrinando batera na igreja. Rapaz, gente, é muita história. Qual a sua idade, quando tu começou na música, se foi direto com a bateria, pode ser bem detalhista, contar pra gente, que a galera quer saber. Pois, então, vamos lá. A minha história na bateria foi muito legal, assim, eu era meio doido, eu queria jogar bola, né? Ih, jogador? Calma. Calma. Pô, meu microfone tá dando uma rachada aqui, pai. É, não sei se também. É o ganho aí. Tá dando, não tá? Quando fala. Então, eu tinha essa coisa de jogar bola, cara. Queria jogar bola. Só que muita coisa veio através do meu irmão, que meu irmão é guitarrista. Hoje ele não vive de música, mas ele tocava guitarra na igreja e tal. Na quadrangulada, onde nós éramos e tal, enfim. E meu irmão muito inteligente, aquele maluco muito crânio e tal, ele... Vou montar uma bateria, mano. Montou uma bateria em casa. Pegou... Cara, foi muito legal. Ele pegou, tipo, uma ripa, botou cabo de vassoura, botou os baldes da minha mãe. Pegou aquele galão azul que tinha, tá ligado? É o bumbo. Que aí, se não for o bumbo... Isso aí. Ele trouxe o pedal da igreja. Trouxe o pedal da igreja. E... Cara, faz isso daqui. Tum, tá, tum, tum, tá, tum. Porque ele era fã do Catedral, mano. Aquela época Guilherme. Do Guilherme. Isso aí, lá atrás. Quando o verão chega... Se tu não curtiu isso, calma, tá? Ah, é. Pô, isso é verdade. Novo som. Tá dando muito rolo isso aqui. Vai falando. O meu também tá dando uma... Caraca, eu tô ouvindo... Passando o som. Tom. Tá chegando bem. Aqui pra mim sumiu geral. Sumiu geral. Pode vir. Aí, tá bom. Pra mim já foi. Tá relax. Mas tá... Pum, pum, pum. Só falar um pouco pra trás, né? Voltando. Pum, pum, pum. Melhorou. Agora ficou. Agora foi. Pode até dar um ganhozinho. Tá dando um rolo aí, né? Até o final vai. Alô, técnico de São Forte. Abraço. Então, vamos seguindo enquanto ele resolve. Aí. E tal, aí eu comecei a fazer aquele ritmo pra ele ali e tal, beleza. Até que uma certa feita, teve um problema com o baterista da igreja, e meu irmão falou assim, vou te ensinar a tocar duas músicas, cara. E tu vai tocar no culto de domingo. Eu, como assim, cara? Eu tinha tipo 10, 11 anos de idade. E ele, cara, música básica,
Olha só a música básica. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim. Ih, vai só isso daqui, ó. E a outra era... Ô, oh, Adonai... Tu mudaste meu lamento em vai. Caramba, cara, aí chegou no dia do culto, ele me chamou pra tocar, cara, aquele nervosismo. E minha mãe sentada assim, eu olhei pra minha mãe, toca direito. Ela falou assim mesmo pra mim, toca direito. Ela assim, sentada lá, e eu assim, tenso, cara, minha mãe olhando e tal, meu irmão. Aí tocamos, deu certo. Dali foi onde tudo iniciou. Só que eu tive um processo antes. Eu não saí já tocando nos ministérios, nos cultos de domingo, de quarta. Eu ia nos cultos de que não tinha banda, mano. Culto das irmãs, que, culto que dos ninguém quer ir, né? Consagração. Isso aí, que o cara não cantava no time, mano. Não há Deus maior, não há Deus. E eu tinha que acompanhar, bicho. E aí, eu ali que eu fui pegando a questão da parada. Só que teve uma coisa muito legal nessa minha caminhada, assim, que minha mãe falava, que eu sou, não sei se você sabe disso, eu sou de São Paulo, eu sou paulista, né? Eu nasci na Moca. Só que minha mãe veio pro Rio e eu tinha 2 anos de idade para 3. Então, então... Carioca. Isso carioca aí. Por adoção. Minha mãe falava, cara, que era o seguinte, ela sonhava já, ela não era cristã, ela já tinha um sonho que ela via um filho tocando um instrumento com muita gente olhando. Ela falava isso. Maneiro. Só que, tipo assim, ela nem imaginava que seria eu, porque ela já tinha minha irmã, Elisângela e o Marcelo, depois que eu vim, que eu nasci e tal. E depois isso ela veio se concretizar, esse sonho de ela me ver tocando. Bicho, o cara quando tem moral, o café chega no início da parada, tá? Não esquece, isso vai dar rolo, hein, nego, vai me matar no Instagram. Porque o café sempre chega no final, Maria. Mano. Qual o nome dela, cara? Luciana, minha Luciana. Digníssima, primeira dama. Café na igreja. O músico que não toma café, ele tá enrolado. Café, tem que amadurecer o paladar. Tá igual aquela mulher. Camila gente, Barros. Gente, o groove tá aqui, ó, no café, pelo amor de Deus. Camila Barros, tem que amadurecer o paladar. É, filho, café é o lance. E aí, mano, eu comecei assim, tocando na igreja. Só que, por eu ser um cara de uma família um pouco carente, tá, pô, Nova Iguaçu, Baixada... Nunca tive grana pra estudar. E meu primeiro professor, cara, de verdade, foi o Ricardo, o cara que tocava guitarra. Mas ele sabia uns lances. Sabe aquela coisa de dar aula na igreja pra uma galera, o cara que dá aula pra... Isso, tá ligado, né? O cara dá aula de canto baixo. Então, e ali eu comecei a estudar com ele. E ele viu assim, pô, o Rodrigo tem futuro. Aí chamou meu pai ainda era vivo, perdi meu pai com 15 anos, eu tinha 13 anos. Investe no Rodrigo. Rodrigo, ele tem o tempo, ele toca direito... Investe nele que vai dar certo. E aí, cara, meu pai ainda era vivo, com muito esforço, meu pai conseguiu investir, pagava aquela aula ali, comprou as baquetas para mim. Até que, quando eu tinha 15 anos, meu pai ele teve câncer e veio a falecer. Só que minha mãe me contou, eu tinha 14 para 15 anos, que ele tinha falado para ela, quando o Rodrigo fizer 15 anos, eu vou dar uma bateria para o Rodrigo. Bicho... Só que ele veio falecer do dia 14 para 15. E aí minha mãe começou a receber uma pensão, isso eu tinha. Isso há muito tempo, poxa. Eu tô com. Vou falar a minha idade, eu tô com 38 anos. Calma! E 15 anos. Era tudo muito difícil. Cartão de crédito era difícil e tal. Quem tinha cheque tinha. Trabalhar na Casa da Moeda, pai. Essa parada. E minha mãe começou a receber pensão e falou: vou comprar uma bateria pro Rodrigo. Minha tia tinha cheque. Comprou a bateria para mim. E assim, pela misericórdia do Senhor, minha mãe conseguiu comprar uma bateria boa, que era uma Pio Export. Pô. Bicho! Pô, glória, começou Jesus. Começou no alto, né? Porém! É. E aí, mano, dali eu comecei a tocar. Só que o seguinte, como eu não tinha grana pra lembrando pagar... Lembrando que a Pio não é uma Oder, né, gente? Calma, a gente tem que falar aqui da Oder. É, gente, Oder! Gente, eu sou da Oder, tá? Tô falando lá do início, 15 anos, pelo amor de Deus! Caralho, Vou contar minha história também da Udri, que é uma história muito maneira, como ligado, eu entrei, pô. Como eu entrei, você sabe. E, voltando, cara, mas eu não tinha dinheiro para fazer aula. Então, o que eu fazia, Mansu? O que eu fazia? Qual era a minha parada? Nessa época, tinha aqueles programas, Programa Livre, Hora H, era Otaviano Costa, Luciano Huck, Serginho Grosso. E vocês lembram que ia muita banda ao vivo. Era tudo ao vivo. E qual era o baile? Fitinha cassete. VHS.
VHSzinho. Quem vai hoje? A banda tal. Quem é o... Vamos bater, né, mano? Eu ia lá, gravava aquilo tudo. Ixi. E, tipo, depois eu ficava tentando reproduzir o que os caras faziam. E eu tinha uma coisa muito legal, tipo... Eu lembro muito também da época do programa Fama. Fama, é. Porque era, bicho, Sérgio Melo batera, bicho. Sérgio Melo, eu sou, bicho, muito fã. E ele fazia as viradas. E o que, que eu fazia? Pô, virada tal. Vou tentar pegar essa virada e encaixar na música tal. Daí, no louvor tal. Da igreja, né? Pô, chegava antes, fazia. Opa, rolou, tudo certo. Fazia. Muita coisa. Outra coisa muito legal também, assim, na minha carreira que eu fazia muito. Porque eu sou da época que, pô, internet calma, né, mano? É, não tinha. A gente não tinha essa parada da... Daqui, ó, tá no celular e botar e você vê um vídeo de... Você vê um podcast aqui no dentro do ônibus. E eu ouvi muitos discos da MK. Da questão do Bebeto. É. Valmir Bessa. O próprio Léo, mano. Eu ouvi o próprio Léo. E tá aqui um amigo meu que tá aqui por trás das câmeras, que é o Daniel, esse moleque é meu irmão. Ele viu, esse cara sabe minha trajetória toda. Sabe minha a história vida. Toda. E ele, a mãe dele, o irmão dele, comprava os discos da MK, os CDs. É. E ele levava lá em casa. Aí, escuta esse disco aqui da Fernanda. Que diz meu coração. Homem Bessa. Mano, a gente ficava tentando tirar aquilo ali desesperado, mano. Ixi, pô, aquele deveria da Fernanda. Pô, a gente eu montava a bateria igual o Valmir, mano. Fazia estante. Coisa que pra gente era tudo muito difícil, né, cara? Não, a gente era perrengue. Até eu consegui, assim, eu comecei a dar aula. Dava aula, tipo, por R$10, R$15. Pra fazer, juntar ali e começar a estudar. Começar a estudar. Mas só que minha história de começar a estudar, de ler, de ter acesso aos rudimentos, coisas que o baterista tem, foi uma história muito doida. Assim, eu estava estudando, estudava à noite, estudava no supletivo, tá ligado? Né? E tinha um batera amigo nosso lá, o Elton, que é até o batera do cantor Vitinho, Elton, do pagode. Elton, pô. Elton Gospel Shop. E aí ele falou assim para mim, aí, Elton tá forte agora, tá? Aqui, ó, Elton, eu vi o vídeo outro dia, falei, mano... É o cara também que eu devo muito a ele, porque ele falou assim pra mim, Rodrigo, eu tô fazendo aula lá em Itaguaí, mano, de graça, só que é uma escola. Chiquinha Gonzaga. Chiquinha, é isso. Aí eu falei, que maneiro, mano, é legal ele. Quer ir lá, mano? Quer ir lá? Eu falei, pô, mas como assim, cara? Ah, entra lá, mano, fica lá escondido. Já falei de você pro batera lá. Então, ele quer te conhecer. Cara, é o que eu tô pulando umas coisas, mano, que vai ficar muito tempo. Não, aqui é tem todo o tempo do mundo. Ah, então tá bom. Só que tem galera de Itaguaí aqui. Oba, beijo, Itaguaí, beijo. Cachorrão batera é o Igor, não, né? Não sei, cara. O Igor é Igor Cachorrão, né, o apelido dele. Só que nesse meio tempo que eu estava, que eu conheci o Elton, e o Elton falou dessa aula... Eu já estava tocando legal, já sabia fazer umas coisas, eu não sabia os nomes. Uhum. E lá na área morava um produtor, que era o Bebeto, que foi produtor da Rose. Caraca, Bebeto. Mano. Bebeto morava, tipo assim, três, quatro ruas atrás de mim. E nesse meio tempo, eu estudava fazendo supletivo com o filho dele, Paulinho. Uhum. Então, um beijo pro Paulinho. E Paulinho já me chamou também para fazer para tocar numa vigília na igreja dele, para tocar Videira e Libertador. Porque eu era o único da área que conseguia tocar Videira e Libertador. Que engraçado isso, mano. Né, Danielzinho, tá ligado? Mano, tinha isso, né? É, pô, tinha isso, uma mano. Uma vez eu era de uma igreja, aí queria cantar aquela Dá Vontade de Pular, tinha que chamar o Jordão, mano. Tinha só o Jordão que conseguia tocar. É, mano. Tum, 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 tum. Que, cara, Videira? Não, pô, assim, gente, eu dou aula, tem muito aluno hoje que toca, que é a geração do worship, que quando vai tocar Videira, umas coisas assim na igreja, eles ficam desesperados. Mano, Videira, que música é essa? Eu nunca ouvi na minha vida. O que tá acontecendo? É muito rápido. Os caras, falei, caraca, mano, que rolo. E aí eu fui tocar, mano. Dali ele gostou de mim. Me chamou pra tocar. Tu grava, mano? Eu falei, nunca gravei, cara. Nunca gravei. Vou te apresentar meu pai é produtor da Rose. A gente grava muita coisa e eu produzo também. Eu queria que você trabalhasse comigo. Eu falei, pô, beleza. Um dia eu conheci o pai dele, sabe? Muito maneiro. Aí o pai dele, e aí, irmão, beleza, prazer. Era todo pra frente, coroa, todo pra frente. E aí, cara, tranquilo. E aí, vamos gravar. Toca com Clique. Aí eu, pô, mano, Clique? Aí eu, Paulinho, esse Clique mora onde? Ele é daqui da área?
Ele é daqui da área? Aí, pô, mano, ele é daqui da área? Pô, cara. Clique, mano. Tech é um negócio que se usa assim no estúdio e tal. Eu, pô, mano. Primeira vez eu fui gravar duas músicas. Eu levei quase 10 horas. Caraca, bicho. Quase 10 horas. O Bebeto querendo me matar, mano. Querendo me matar. E eu quase 2 horas pra gravar a parada. Que rolo, cara. Que rolo. Mas ele foi muito paciente comigo e comecei a gravar. Só que nesse meio tempo eu conheci o Elton. Aí o Elton me levou pra Itaguaí. Uhum. Aí fui lá assistir a aula. Tô assistindo a aula escondida dentro do diretor da escola. Quem é você? Pô, eu sou o Rodrigo. Tu é aluno? Não, então sai. Sim, senhor. Saí, fiquei sentado lá fora, triste. Eu ainda assim, começando, mano, lá atrás. Porra, grana suada, não tinha. Quando eu saí, o José. Altas camisas de escola pra pegar um ônibus. Normal. Várias expos Itaguaí de camisa da escola pra assistir os cantores. Esquece. E aí, vambora. Mano, eu tô lá fora. O Jossi. Cara, um beijo. Jossi, devo muito a você também. Irmão, gostei de você. Tá fazendo o que aos sábados? Eu tô em casa. Então, 10 horas todo sábado na minha casa. Eu falei, mas eu não tenho dinheiro. Não, mano, não tô falando de grana. Eu gostei de você, vai lá. Que maneiro. Eu chegava 10 horas no Jossi, saía 1 hora da tarde, irmão. Aquele eu agulhado que eu não pagava o cara, mano. E o cara me dando aula com o maior amor, mano. O cara, tipo, me dando aula com o maior prazer do mundo, irmão. E eu, assim, caraca, mano, o que que tá acontecendo? Então, acho que é pra ser, mano. Acho que a bateria é pra acontecer. Vai rolar, vou viver dessa parada. E ele me deu aula um ano. Caraca, mano. E aí, um dia ele falou assim, cara, eu não tenho mais nada pra te passar. Cara, outra coisa também muito doida. Eu não tenho nada pra te passar, mano, mas eu vou te apresentar um cara aqui de Itaguaí que ele toca horrores. E aí, mas só que com ele, aí eu não sei como é que vai ficar, você vai ter que pagar e tal. Beleza, eu tô no ponto com o Jossi nesse mesmo dia, quem passa? O batera que ele falou. Você até quem é? Simplesmente Renan Martins. Pô, e aí, beleza e tal, pô, esse aqui é o Rodrigo, pô, prazer e tal, não sei o quê, cara, pô, estudar contigo, mano. Vamos lá em casa. Aí o cara sentou pra tocar, Renan sentou pra tocar. Esquece, mano. Pô, Renan. Eu falei, meu irmão, quem sou eu? O que eu fiz? Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Esse cara era... O Renan fazia as coisas que eu só vi em videoaula, mano. É, não, Renan, fora da curva, tá maluco. Fazia em videoaula e eu ficava desesperado ele fazendo as coisas. E era a chance da gente ver alguém tocando próximo do Kiko Freitas, de perto, assim, né? Mano, ele fazia as coisas que tu vê nos DVDs das videoaulas. Era bizarro. É bizarro até hoje. Que eu vi, eu fiquei louco. É bizarro até hoje. E aí eu comecei a estudar com o Renan. Renan morava em Itacuruçá, irmão. Renan morava em Itacuruçá. Eu fazia 4 horas de viagem toda segunda-feira. Saía de casa às 6 horas da manhã. Saía dali daquela hora ali do 32. E atravessando até o 34 andando. Pegava o ônibus pra Itaguaí, de Itaguaí pra Itacuruçá. Só que eu saí 6 horas da manhã pra chegar lá 10h30. Fazer aquela 1 hora de aula com ele. Só que o Renan foi um cara também que foi muito amigo. Eu estudei 3 anos com o Renan, mano. Passava da hora. Renan, não, vamos ficar, mano. Vamos almoçar. Quantas vezes, Renan? Tô com fome, mano. Não tem dinheiro, não. Tenho só da passagem. Não, vamos almoçar aqui, irmão. Bora, tamo junto. E dali eu comecei a estudar, entender as coisas. Comecei a dar aula. Como chegou a história para tocar para um cantor? Como é que funcionou isso? Nesse meio tempo, o Paulinho montou um ministério de louvor, voltando lá o filho do Bebeto. Uhum. Nós íamos tocar numa igreja em Campo Grande, cara, que eu esqueci o nome da igreja. E sabe quem era o batera da igreja? Ronaldo Santos. Quem não sabe se o Ronaldo Santos é batera, tá sabendo agora. Ronaldo tocando. Valeu a pena. Valeu a pena, é isso aí. Mano, o Ronaldo tocando, e eu cheguei com um setupzinho maneirinho, que ali o tempo passou, consegui trabalhar, comprar umas coisas, fazer rolo, trocava tênis em prato, fazia celular, pegava um celular, StarTAC, trocava em prato, mano, eu sou muito antigo, misericórdia. E aí, tô lá tocando, mano. E aí ele viu meus pratos, curtiu, trocamos contato na época, aí ele me ligou, tipo assim, isso foi no domingo, na segunda ele me ligou. Fala, Rodrigo, beleza? Beleza, irmão. Eu tô montando uma agência de cantores e tal. E a gente pegou um cantor que vai
gente vai gravar o disco novo dele, eu tô sem equipamento. Me empresta teu equipamento? E... quanto você cobra? Na verdade, ele falou. Eu falei, não, mano, pega aqui, leva. Aí eu falei, quem é o cantor? Ele, pô, Álvaro Tito. Aí eu, caraca, Álvaro Tito, mano. O último disco do Álvaro era aquele Levanta-te, que era Castilhol, Pablo, Valmir. Mano, e eu, caraca, ele vai tocar com o Álvaro Tito, que doideira, mano, que maneiro e tal. Aí ele foi gravar. Gravando. Um dia ele me chamou. Você tá fazendo o que amanhã? Aí eu falei, pô, cara, eu tô de bobeira como sempre, cara. Não faço nada, só dou minhas aulinhas aqui por 10 mil reais, tô por aqui. E aí ele chegou e falou assim, vou te dar um presente. Quer gravar uma faixa com o Álvaro? Aí eu falei, quero. Caraca, mas aquele quero, assim, do quero, meio, tipo assim, por dentro, quem, assim, que gente, eu fui fazer? Que minha... porcaria. Fui. Aí ele falou assim, você tem um baixista? Conhece um baixista bom? E eu já conheci o Dudu, tá ligado? O Dudu Bernardo. Uhum. Aí eu tenho. Falei, Dudu, vai te ligar um cara aí. Só que o Dudu já tocando com o Cláudio Claro, já tocando com um monte de gente. Dudu já era da pista, já. E aí, beleza, fui pro estúdio. Chega Álvaro Tito, mano. Com uma pasta desse tamanho, cheia de partitura, irmão. Bom dia, vamos. Aí eu, sim, né, começando a ler, mano. Lendo colcheia ainda, o cara cheio de fusa, cestina. Ah, caraca! Vambora. Mano, consegui gravar. Gravei. Fui desmontar. Aí, aqui no Rick, no Rick Lunas. Aí. Gravei, terminei, ao Álvaro. Tá desmontando por quê? Eu falei, não, acabou. Não, grava mais três. Aí eu, caramba, cara. Gravei mais três. Acabei de gravar, ele, tá fazendo o quê? Pô, tu sabe que ele é assim? É. Falei, cara, daqui eu vou pra casa. Não, vamos lá pra Rio das Ostras. Conhece minhas músicas? Uma Barreira, Pelo Sangue, Vencedor. Conheço. Vamos tocar hoje? Caraca, Inclusive, a primeira vez que eu te vi tocando foi com ele. Foi com aqui na festa da Rádio Pátimo, mano. Mano. A gente, eu e o Jordan, a gente tocava pro um cantor, Fabiano Fagundes, primo da minha esposa, que era um cantor que tinha que querer, era apresentador da rádio. A gente tocando. Aí tu chegou, mano. Aí eu não conhecia. Aí, Jordan, ih, mano, esse maluco aí é o Rodrigo. Assim, é o que o Rodrigo já. Não, esse maluco aí tá tocando pra caraca. Um monte de gente tá falando dele, que não sei o que. Cara, mano, que eu doideira. Lembro. Serginho já tava. Não, nesse dia, o Marquinhos Gomes tava de banda. É, tava Marquinhos Estevão, Gomes, Serginho, é. Renan e Arueira guitarra. Isso, aí só trocou matéria. É, isso aí, essa parada. É. Beleza, mano. Aí dali comecei a tocar com o Álvaro. Liguei pra minha mãe. Mãe. É, benção, deixa a benção. Mãe, eu tô indo pra Rio das Ostras fazer o quê? Eu vou tocar com o Álvaro, minha mãe. Tá bom. Vai chegar que hora? Não sei. Beleza, fui tocar. Dali comecei a tocar. Comecei a tocar com o Álvaro. Nesse meio tempo... Tu tinha o quê? Uns 17, 18? É, 18, 19 anos e tal. E dali, ele precisou de um tecladista, chamei Fábio Santa Cruz. É, Fábio isso. Santa Cruz tocava com Marcelo Nascimento e Cristina Mel. Que ele até gravou aquele DVD do Marcelo. Pode crer. Nisso, ele gostou de mim, do Dudu, tocando, que era eu, Dudu, Fábio, Rafael Caetano, guitarrista, que é amigo meu também, abração pra ele. E dali ele, pô, mano, vou te botar no Marcelo Nascimento. O Renan tá saindo de lá, tá indo pra Rose, tá indo pra Eixo lá e tal, eu vou te botar lá. Beleza, fui pro Marcelo e comecei a tocar. Marcelo Álvaro. E tocava na noite também, fazia noite. Baco Carioca, Espaço Ouro, mano, tava nessa correria toda. E dali, mano, estudando com o Renan, não deixei de estudar com o Renan. E até que um certo dia o Renan falou, cara, eu vou começar a tocar nas paradas aí, eu vou te botar de sub, cara. Você toca bem, você tá estudando comigo, tá tudo certo, vou te botar de sub e tal. É, eu vou te botar... Aí ele começou a tocar com a Eixla. Saiu da Rose e foi pra Isla. É, pode crer. Isla. Falava, caraca, mano, o cara tocando com a Isla, mano. Porque, pô, mano, tocava Terremoto na igreja, né, mano? Um terremoto, vá. Até que um certo dia, isso é muito legal, essa história. Ele chegou e me chamou em Campo Grande, morava em Campo Grande, e falou assim, mano, tá pintando uma parada aí, vou começar a tocar com a mina, que ela já tinha um disco gravado, eu acho, e ela tá vindo com um disco muito bom, que é a Bruna Carla. O nome do disco é Advogado Fiel.
e ela tá montando uma banda e eu vou precisar de um sub. Aí eu, beleza, mano. Já tocando com VS, ele me ensinou a tocar com VS, uhum, soltar as paradas. Na época era, não era nem VS, era... BG. BG ou MD, né? MD. Eu não cheguei, ó, tu falou que vai trazer Bebeto e Ronaldo aqui. O Bebeto, eu vou te contar, eu não cheguei a pegar o MD, eu peguei o aquele iPodzinho. É, iPod. Né? É, mano, que eu quando você soltava a música ali... Tá, o clique, a base ia pra todo mundo ouvir ali, o clique era só do batera. Você ficava marcando ali. É. Clique era o hi-hat pesado. Pesadíssimo. Mano, e quando aquele iPod, ele apagava, ele ficava branco? Mano, aquilo era bizarro. Ixi. Porque você tinha que reiniciar o negócio pra voltar tudo. Bem-vindo. Pô, era um bom rolê. Mano, e dali eu saí do Álvaro, do Marcelo, e fiquei de sub... Na Bruna e na Isla. Fiquei um ano, cara, trabalhando de sub. Isso de 2010 pra 2011, na época que a Bruna fez o Advogado Fiel. Só que, irmão, era uma coisa muito doida. Porque a Bruna e a Isla, assim, ó. Bah, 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 né, Daniel? Daniel não me via mais, pô. Meu parceiro, show vizinho. Direto. Tô em Brasília, tô na Bahia, tô em Salvador, tô em tal lugar. E pá, tocando. E pá, aquela loucura toda. Até que um dia o Renan falou, cara, não tô conseguindo, vou seguir aqui. Quer seguir na Eixla? Tal, vou seguir. Partiu, beleza. Eixla gostou de você, segue lá. Tal, tem a banda lá, Serginho. Serginho que me bateu muito. E segue vida lá e vai pra lá. Tanto que eu tô lá 12 anos que eu vou fazer. Acho que eu tô na Eixla e tal. E nesse meio tempo aconteceu muita coisa legal. Conheci muita gente. Toquei pra outras pessoas também. Quando a Mariana Valadão veio pro Rio, ela montou uma banda no Rio, eu fiz parte dessa banda quase um ano. Mano, aconteceu muita coisa, cara, muita coisa legal, assim. Isso abriu as portas, assim, pra mim de uma forma... Mas tem uma galera lá atrás, tem Renan, tem Jossi, tem o Ricardo que acreditou em mim, entendeu? Teve o sonho da minha mãe, a minha mãe não desistiu, ela chegou e comprou uma batera pra mim. Pô, com aquela pensão suada ali, mano, pagando aquilo ali 12 vezes, que, pô, era bater a cara. Hoje, mano, é difícil ter uma bateria, imagina naquele tempo. Naquela época, mano. Pô, imagina o trampo. Era sinistro pra caramba. E tem uma parada que tu me contou do lance da Isla, né? Que tu viu o show dela em... Sim, vamos lá. Eu vou voltar aqui um pouquinho, gente. Pera aí, bebeu uma água aqui. Essa taça aí era pra tu botar água, mas... Agora já era. Baile. Estamos entre amigos, gente. Vambora. Esquece. Olha só. E o que, que aconteceu? Em 97, meu pai ainda era vivo, teve um evento em Campo Grande, o lançamento do disco Tira-me do Vale. Isso é velho, tá? Eu sou. Vozinha daí. Isso aí. E nesse dia, acho que ia cantar Novo Som e outros cantores da MK na época. Canta Zona Oeste. Zona Oeste. Mano, olha, cara, essas histórias são muito boas. Eu lembro que meu pai em casa, eu falei, pai, vai ter um evento lá em Campo Grande. Me dá um dinheiro aí. A Kombi era tipo 50 centavos. Tu pegou essa época? Kombi um vale real. Vale transporte de papel. Isso. Meu pai me deu tipo 3 reais, cara, pra comprar um cachorro quente. E fui, mano. E fui lá assistir. Quando eu cheguei lá, foi assim, eu cheguei, o Novo Som tinha saído, ela entrou pra tocar. E era Bebeto, Ronaldo, Emerson e Azeitona. Não sei se você já ouviu falar do Azeitona. O Azeitona, ele era um guitarrista que nessa época tocava pra essa galera. Fernanda, pra esse pessoal da MK. Só que ele foi morar nos Estados Unidos, ele foi embora. Então ele fez, cara, Canta Rio 98, 99, tu vê ele lá tocando com a Fernanda. Tu vê ele tocando com a galera. Ele é irmão do Wagner Mocasi. Mano, eu cheguei e sentei, mano. Os caras já tocando, já abriu com o Tira-me do Vale. Gente, eu faço muito gesto, é normal. Eu sou batera, né, gente? Baterista não pode ficar assim. E o cara já começou. Eu pirado naquilo ali, eu falei, gente, eu quero isso pra mim. Eu quero tocar com essa mulher, cara. Eu quero tocar com ela. Um dia eu vou tocar com ela. Isso com 13 anos. Cara, passou aí quase 10 anos... Eu caí na Eixla, eu fui pra Eixla e um dia eu contei isso pra ela. Falei, olha,
Em 97, eu tava lá, eu assisti. Ela, como assim, gente? Eu não sou velha. Eu falo assim, gente, porque eu tenho liberdade. Tô 12 anos tocando lá. E, tipo, cara, foi assim, desse jeito, mano. Eu caí lá, tocando Terremoto. Eu tocava Terremoto. Eu falava assim, gente, eu tocava isso no Ministério de Louvor, cara. Eu tocava Posso Clamar nos ensaios do culto da mocidade, mano. E hoje eu tô tocando com... A mulher que toca, que canta, que escreveu a parada, que tá ali, cara, era até hoje é muito maneiro, assim, tu tá ali, cara, tem uma história atrás, tem todo um processo. O Léo contou aqui também, essa parada aí, a Fernanda Brum foi na igreja dele, mano, aí o pastor pediu pra cantar com a banda da igreja, cavou, né, pra banda, aí ele tocou Veja Agora, pastor, mano. Sempre cava. Ele tocou Veja Agora, ele falou que quando acabou aí, ela deixou só bater a igreja. Ele não queria que acabasse nunca mais, mano. Quando acabou, mano. Que ele deu uns pratos, a igreja explodindo. Ele, bicho, é isso que eu quero pra minha vida. Eu quero tocar com essa mulher a vida toda. Que não sei e dali que. Foi. Mano, passou 2, 3 anos, ele tava lá na Fernanda. Tava, que maneiro. O Serginho, mano, fala, né, cara, que ele ia buscar o Léo em casa pra aí tocar. Pô, o Serginho teve aqui, o Serginho falou. E o Serginho com essas histórias, eu acho muito engraçado. O Léo não podia sair. Ele era muito novo, mano. Muito papo novo, de 12, 13 anos, ele não assim. Podia sair, mano. Não dava. O Serginho assim falou que teve um show do Voices, cara, que ele tocando e, tipo, MD, né? Ele tocando. Diz que ele fez um lance que todo mundo caiu, mano. Diz que a Fernanda, eu quero meu Deus! E aí ele seguiu, pô. Léo fez uma história, tem uma história linda, né, mano? Léo tem uma história linda. Cara, é muito bom, assim, muito bom a gente ver que teve uma galera que te ajudou no início, né, mano? Teve, cara. Porque a gente não tinha essa informação, não tinha internet, não tinha nada. Hoje em dia, assim, eu posso falar de verdade aqui, não precisa hoje desses caras assim, porque a internet hoje, o teu Instagram abre uma porta para tu gravou um lance. Sim. Agora, antigamente, para tu ver, para te ver tocando, tu tinha que estar em algum lugar, mano, tinha que ser visto para ser lembrado. Pô. De verdade, hoje em dia não, a garotada, pô, a gente vê aí, toda vez eu falo aqui do moleque lá da IPAM, que os moleques estão voando lá, tem o Caio, o JP, o Pedrinho, claro. Então, tipo assim, é coisa que se é em outro tempo, para a gente ver se os moleques tocando, eles tinham que ir na igreja para a galera ver. No nosso tempo era assim. Mano, né? Vou te contar uma história assim muito doida. Quando a Bruna gravou aquele DVD, que foi Advogado Fiel, que foi Nato, Valmir, o Bruno, não lembro quem foi o guitarrista, foi o Duda, eu fui fazer um show com ela em João Pessoa. E a banda era eu, batera, Arueira, guitarra, Robinho Rodrigues, que hoje está na Anitta, e Gilmar Moraes, que está morando nos Estados Unidos. Quando eu cheguei, aí tinha o Hold estava montando e eu estava ajudando ele, que eu sou um cara assim, o Hold fica tudo irado comigo, que eu gosto de meter a mão nas paradas. E aí, mano, veio um cara, bateu assim nas minhas costas. Tum, tum, tum. E aí, beleza? Beleza. Que hora que o Valmir vai chegar? Aí eu olhei pra ele assim, não, cara, o Valmir não vai vir hoje, não. E quem vai tocar então pra Bruna? Não é o Valmir, não é o Nato? Porque em 2011, mano... Mano... Não tinha essa coisa da internet, ainda não era tão forte. E tipo, pô... Ah, então não é ele, não? Ai, mano, então não tem graça, não. mano! E eu assim, caraca, mano. É você que vai tocar? Por quem é você? Eu sou o Rodrigo. Pô, beleza. Mano. E ali tu tinha que fazer o teu nome, mano, pra galera te conhecer... E te adicionar no Facebook. Mano, ainda... era tão sinistro, o acesso à internet tu não via tanto, que tu conhecia os caras só de ficha técnica, né? Ficha técnica. Tu via, mano, no CD, pô, sei quem é os caras, que não sei quem é. Teve um lance, mano, a Fernanda Brum foi uma vez na Monte Horebe, aqui em Vila Nova, aí eu fui lá assistir, né? Pô, era muito novo. Mas já gostava de música e tal, não tocava ainda, mas era vidrado já nas paradas. Sim. Aí eu falei, vou lá, mano, a banda é top, Bebeto, já sabia a banda de cor, Bebeto, Ronaldo Ricá, Emerson Pinheiro e Kinust. Falei, ih, mano, chega lá, aí tô lá, mano, vi os caras tocando e tal. Aí no final, todo mundo indo tirar foto com a Fernanda e eu, o moleque da igreja, não, vamos lá falar com os caras da banda. Fui lá, mano, não tinha câmera fotográfica, digital, não tinha nada. Era autógrafo, pegar autógrafo. Aí eu fui lá, mano, com a Bíblia. Mano, que isso,
é muito velho, mano. Autógrafo na capa da Bíblia, amigo. Com a Bíblia pentecostal assim, eu... Mano, vou lá pedir os caras pra assinar. Aí fui no Emerson. Assinava a Bíblia, fui, velho. No Bebeto, fui no Ronaldo. Ronaldo. Quando chegou no guitarra, eu... Assina aí pra mim, Serginho. O cara, quê? Aí eu... É, Serginho Kinuchi, mano. Aí se mijou de rir. Pô, na Bíblia, aí, olha, velho. Aqui, mano, olha aqui, que não sei o que, que não sei o que. Quando, mano, era o Naziel. Era o Naziel, caraca, mano. O Naziel tava de sub, mano. Só que eu não sabia quem era, mano. Eu só porque sabia de nome. De ficha técnica. É, eu sabia de nome. O Bebeto, o Ronaldo e o Emerson, eu ainda sabia porque tinha muito aqueles clipes de conexão gospel. Eu aí aparecia estava, muito e tal. Estava. Mas o Serginho Kinuchi, eu não sabia muito quem era, né? E o Naziel Branquinho também, eu falei, mano, é ele. Aí, o Naziel, bicho, aqui, me chamando de Kinuchi, bicho. Mano, os caras rindo de mim. Não, não, e sempre bicho. A gente leva na boa, né? Porque era engraçado, mano. Ah, era doideira. Aí, não, mano, eu sou o Naziel. Hoje eu tô aqui no lugar do Serginho e tal. Aí eu, não, mano, assina aí pra mim então. Eu tinha um toque do Naziel também, bicho. Eu contei isso pra ele, né, desconido, mano. Ele foi fazer um workshop lá, ele se mijou de rir. Mano, eu não lembro disso, não. Eu falei, né, mano, aconteceu. A gente pedia pra assinar na Bíblia, né, velho? A gente pedia. Mano, eu era rato de músico, mano. Ó, Pingo, o Pingo uma vez, Pingo, que era do Kleber Lucas. Sim, sim. Mano, uma vez eles foram na Lona Cultural aqui. Nessa época eu era batera, né? Eu queria ser batera. Tu era batera? É. Mentira. Isso. Aí eu, mano, que quer dizer, purifica-me. Pô, que tinha as misericórdias do Senhor. Mano, eu era fascinado naquele CD. Eu morava no Barbante, mano. Eu fui andando. E a banda do Kleber era surreal. Esquece. Mano. Tá doido. Esquece, eu era louco no Pingo. Aí, mano, acabou o show, mano, dos caras. Eu falei, pô, vou esperar aqui na saída. Pra mim, eu só tinha uma saída, né? Eu falei, pô, só tem uma saída aqui. Os caras vão passar aqui. Uma hora eles vão passar aqui. E eu vou falar com o Pingo, mano. Pô, não, sou muito funk, não sei o quê. Mano, tá passando, o bagulho esvaziando e nada, mano. Falei, nada. Daqui a pouco veio o Kleber Lucas e não veio a banda. Aí eu, cara, como é que vem o cantor e a banda não veio? Aí eu fui falar com a moça, eu falei, não, o pessoal da banda já saiu. Não, estão dentro da van, mano, lá do outro lado. Eu saí correndo, mano. E eles já estão indo embora. Eu saí correndo, mano, batendo na van assim. Não, eu quero falar com o Pingo. Mano, eu era pequenininho, o Pingo veio, mano. Me deu uma moral, falou comigo. Não tinha foto, essas paradas, né? Aí falou comigo, eu fiquei perguntando um monte de coisa pra ele, aí me deu a baqueta, mano, me deu a baqueta, assim, eu tinha, guardei isso há muito tempo. Aí eu, caraca, mano, fiquei fascinado aí, que firmei que, mas era muito fraco na bateria. E o Pingo foi bateria, o cara, tá? Que gravou Videira, ele é, ele que gravou, mano. O cara que gravou esse disco. Mano, aquela onda ali do Tabernáculo era só tinha, até o Sassi era dali, né? Davi Sassi era back vocal ali. E essa história de você ver um cara assim, admirar, tem um cara que eu... Admiro até hoje, por mais que eu já tenha uma vida na música, quando eu toco perto dele, eu tenho aquela... Dá aquela tremedeira, coisa, né? Que é o Valmir Bessa. É, mano. Tem uns caras que são meio ícone da parada, né, mano? Eu já gravei duas vezes no estúdio dele, eu tava tenso. Eu tava tenso, mano. Eu falei assim, uma produção foi do Serginho... E uma outra produção foi do LC21, que é uma banda que eu toco, que é da minha cunhada, que é da irmã da minha esposa. E, cara, essas duas vezes eu tava muito tenso. Porque até hoje, assim, cara, o Valmir é um cara pra mim que... Muito referência, né? Não dá, mano. Cara, a gente foi, né, ver 4x1, né, na Pacientar, cara. Ele veio falar comigo. Cara, aquele dia... Eu fui assistir uma gravação do disco da Rose, É Uma Questão de Fé, uhum. Que foi ele e Felipe. Eu fui no dia dele, mano. 4x1, mano. O Valmir chegou, mano. Cara, eu tremia, mano. Até hoje, mano, pra falar com ele, cara. Ele fala comigo assim, eu falo, caraca, mano, eu falo com o Valmir, cara, que doideira. Não, mano, tem uns caras que não dá, mano. E não dá pra separar esse lance do fã com o amigo. E Valmir assim... era essa parada, 4x1 tá em tal lugar... Mano, vou lá ver o Valmir, cara. Eu ficava lá, eu via aquilo tudo acontecendo. Eu falava, gente, será que um dia eu vou tocar assim? Será que um dia eu vou subir com um cantor? Vou fazer aquilo ali e tal? É, que isso que você falou, o era tudo... O 4x1 era o sonho de músico de igreja, né, mano? Que era uma banda, geral, sempre tinha uma banda ali na igreja. E nessa época era tudo muito difícil pra gente, mano. Cara. Pra chegar um CD pra gente, mano. Pô, eu lembro que, ó... Pô, eu sou... Pô, vivi minha vida toda em Nova Iguaçu. Aí tinha uma lojinha lá, mano.
que saía lá na MK, na Conexão Gospel, DVD, Fernanda Brum. Aquilo chegava pra gente 2 meses depois, mano. E quando... tu não tinha outro jeito não de ver. Não tinha internet, mano. É. Você tinha que esperar e tu ficava vendo aquilo e viajava. Pô, viu o Valmica. Hoje é a coisa muito fácil. Eu tenho até medo, assim, eu falo com uns alunos, que eu também, apesar de eu tocar pra galera, eu trabalho dando aula. Eu não gosto dessa coisa tudo muito fácil. Eu acho que tudo que vem fácil vai fácil. Mano, fica uma parada... Sabe, cara? Desvalorizada. Mano. Aquela história... Pô, hoje, vou falar da minha área baterística. Tem galera que tem prato B20. Pô, prato B20 pra gente, mano. Pô. Eu usava headline na igreja, mano. Eu usava headline, pô. Pelo amor de Deus, cara. E a galera já tá começando no alto. Já tá, né, começando com B20. Ah, é Japona, mas é B20, mano. Tu bate no prato. Mano, nosso prato era de latão, cara. Era latão, esquece, Orion, mano. Orion, latão. Pô, eu cheguei a pegar o antes do Orion, cara. Eu pegava, a gente tinha a headline, mano, que era um prato que... Eu lembro. Mano, tu batia naquilo ali, não saía som, mano. E você tava ali vivendo aquilo ali. Pô, tava pele nem aí, mano. Tava pele nem aí. Era pele leitosa, que era pele, tipo, pele de tantã, mano. Toma ali flanela, toma ali. Fita. Cara. Flanelinha que sim. Bateria Pace na igreja. Bateria Pace que você montava, era igual um caranguejo. Bateria CP. CP que mudava CP de preto. Cor. Que comprava era preta, depois era vinho. Pô. A rosa, a vermelha ficava rosa, depois ficava branca. E tipo, cara... Mano, você pega muito tanto. Toda essa história que eu tenho de assistir os caras, de viver, de estudar lá atrás, de estudar até hoje, eu dou muito valor, cara. Não, mano. Eu dou muito aí, valor. Isso aí faz você valorizar mesmo, porque tu sabe como foi o sacrificante. Como foi sacrificante, porque, pô, hoje, assim, tu faz um vídeo, tu ganha 10 mil seguidores... E um mês se demole, cara, se teu vídeo, entendeu? Aquilo se tu ali vem, acertar o lance... Se tu acertar, tu vem. Mas aquilo ali fica tão fácil, tão vulnerável, que tem gente que não dá o valor que você vê. Pô, um Sérgio Assunção, cara. Eu toco com um cara 12 anos, eu sei a história do cara. O cara de Minas, veio pro Rio de Janeiro, mano. Na cara e na coragem. Na cara e na coragem, mano. Arueira, cara, do Maranhão. O cara vem na cara e na coragem pra tocar, mano. Trouxe a família, o cara veio com a família, mano. Entendeu? E hoje, tipo assim, é tudo muito fácil, tudo muito... Pá. E hoje, e fora a maquiagem, né? Fora a maquiagem, que a internet tem isso. É o que o Serginho até gravou um vídeo outro dia. Você que grava aquela frase matadora, tu consegue tocar 10 minutinhos com todo mundo, conduzir uma música? Sim, porque existe a questão também, Manso, de uma galera que não tá entrando nas polêmicas. Calma. Vamos começar. Passou das 10, pode falar. Passou de 10, passou de 11, eu vou dar nome, tá? Aí meia-noite a gente... Meia-noite esquece. Pô, eu tava conversando isso ontem, eu fui tocar numa parada e o Mucão tava lá, o batera, pô. Uhum. Cara de São Paulo, tava aqui, cara, bagulho doido. Eu falei, caraca, mano, isso daqui, isso, meu Deus. Existem músicos... que tem 2 mil seguidores no Instagram, mas o cara viaja todo dia, o cara toca todo dia, que é o cara dessa geração, tem uma história. Você já tava vendo um vídeo, o Prateado gravando com Trindade? Uhum. Trindade é o batera do Seu Jorge, mais de 1 milhão de pessoas. Instagram do cara, 2.700 seguidores. Mas tu olha as fotos do cara, França, Portugal... Alemanha. E aí tu vê o Estados maluco Unidos. Da igreja que o molequinho tá com 20k de seguidores. Mano, construiu. Tipo, gente, assim, eu tô falando que até nada hoje. Contra, vai construir. Vai construir. Mas eu chego hoje, às vezes, pra tocar numas igrejas que o cara mete perna pra você, mano. Mete perna pra você, compadre. Pô, e você tá lá, mano. 10, 12, 15 anos ralando. Tu pegou X. DX7. XP80. E o cara já começa uma gig já com Nord. De Nord e Mac. Ah, o Mac, né, Nilão? Se não tiver o Mac. Tira o Mac. Aí. Tira o Nord. E aí, mano, os caras metem perna pra você, mano. Bicho. Não, mete tem, marra. Tem muito. Mete marra pra você. E tipo. Pô, pouco tempo agora, cara. Fui tocar num evento assim que, mano. Tava um batera que, assim, não conheço, tava com a cantora, mas o setup que o cara tava, bicho, dava pra comprar um terreno.
Mano, o prato dos pratos do cara, bicho, é, a caixa, o pedal, do jeito que o maluco tava vestido. Não, é, mano. Mano, tem, o cara era... Tem todo um contexto. Mano, hoje, aí hoje a gente chegou, tá, mano, pra falar com o cara. Fui falar com o cara sentado na bateria, a gente acabou de passar o som dele. Uhum. Aí o cara se mexendo no celular. Aquele iPhone desse tamanho, né? Claro. Aí eu... Fala, irmão, tudo bem? Prazer, Rodrigo. E aí, beleza? Ô, fulano, então, ó, o surdo aqui, você quer. Vixe. Eu olhei. Só que ele marreou com a banda toda, né, mano? Aí vai eu, se enrolar. Aruba é, Aruba. Ele na cara, mas, que é esse moleque aí? Parada é essa? Como é que é isso aí? Mano, e tipo, pra quê, cara? Pra quê? Porque a música, pô, você tá ali na guerra, mano. Você vive disso, mano, também, Mansur. A galera tem que entender que a tocada vale muito, mas na música, mano, o caráter... O caráter, o cara. O network, a convivência, com a galera, isso aí, tem, mano, que ser, mano. Porque, ó, já aconteceu de eu ter... Dar rolo com bagagem, eu estar em São Paulo, e falar assim, vou botar de 3-4 anos atrás, já com o Instagram... É, gente, eu tô em São Paulo, quem pode me salvar? Chega até bateria, mano. Você qualquer batera, mano, tô levando a batera aí pra você. Por quê, isso, mano? Não, a gente isso sabe. Não se conquista que... gravando videozinho não, de virada, mano, no Instagram, não. Que é todo mundo operário, mano. Tá todo mundo na ralação, mano. Tem que viver assim. Porque tu vai chegar com marra, tu vai chegar no Rio de Janeiro, vai ter cara que não vai te dar moral. Ou tu vai chegar no outro estado, tu chegar com marra em outro estado, tu vai precisar, o cara não vai te dar moral, mano. Vai se enrolar. Porque nego pensa que o Instagram, o músico pensa, quem tá conseguindo viver de Instagram e tá dando certo, pô, glória a Deus, mano, maneiro, top. Mas, cara, essa plataforma um dia pode mudar. É. Como a gente pegou o Orkut. É. Caraca, e Orkut. Mudou. MSN. Chamando a atenção. JP tu. Tá aqui, JP. JP? Aí, o MSN bombava, ele botou aqui. Beijo, JP. Beijo. JP meteu aqui, eu sou da época que o Rodrigo usava dread e encontrava ele na rodoviária de Campo Grande. Caraca, irmão, isso daí usava dread, que isso, misericórdia. Na época do Álvaro Titão de dread. Sim, dreadzinho, pô, aquelas coisas, negão. E, pô, mano, então você tem que saber dosar essa parada. É, mano. Porque o Orkut acabou. Facebook, calma. O Instagram pode acabar amanhã, mano. E aqueles teus 200 mil seguidores vai pro água abaixo, cara. Ninguém vai pagar teu boleto, não. Sabe, mano, eu admiro quem vive de Instagram, quem vive fazendo rifa, quem vive... Saca? pô, bicho, entendeu? Por que eu falo isso, gente? Eu vivo... Calma, Carrifa! Calma. Eu vivo 100% de música, gente. Eu sou casado, eu tenho 2 filhos. O Pedro, que deve estar me ouvindo e me assistindo. O Gabriel, o Pedro tem 7 anos, vai fazer 7 anos. Gabriel tem 1 ano e meio, tem minha esposa Ana Paula, beijo, te amo, que ela não trabalha. Eu trabalho só, eu vivo 100% de música. Eu pago plano de saúde, aluguel, gasolina, é tudo com música, comida, é tudo tocando, dando aula, pinta um play ali, pinta um negócio ali, é secular, vambora, mano, eu tenho que pagar minha conta, porque dia 10, a mil chega lá, relax, ó. Pum, plano de saúde, fica 2 dias sem pagar pra tu ver. Dá rolo total. Dá rolo, mano. Você entendeu a parada, cara? Então, a música, ela tem que ser... Você tem que viver a parada com mais leveza, mano, que a gente precisa um do outro. Porque como eu já vi, cara, na minha trajetória, o cantor mudar de músico assim, ó. Acordei... Esquece. Ah, eu já não quero mais o Mansur, não. Eu já quero o Daniel tocando teclado. E aí tu acorda achando que tá no gig. Já era. Tem uma mensagem lá pra você assim, ó. Forte abraço. Quando tem, né? Quando tem. Às vezes é só o produtor que te dá um catuque, então, irmão. Que te dá uma ideia. E você, mano, e você, pum. E aí tu tinha um rei na barriga, porque tava tocando com o cantor tal. E agora? Como é que tu vai chegar na humildade isso, agora? Mano. É. E falar, pô, mano, tô sem trampo. Eu já vivi isso, mano. De nego me ligar e, ó, banda com fulano. Mas e o fulano? Não, tá mudando. É. E já aconteceu comigo também. Forte abraço, tá entrando outro. É, mano, a música é isso. Quem não sabe. Não precisa viver isso para aprender, não. Aprende com o erro dos outros. Você entendeu? Porque outra coisa muito importante, gente. O tempo passa. É. E passa hoje em rápido. Dia, tipo assim,
tá muito instantâneo esse ano. Tá muito rápido. A galera tá vindo tocando de um jeito, mano, que tá... Avassalador. Tá engolindo. E não tem... Se antes já não tinha essa de ter rei na barriga, mano, hoje em dia esquece. É. Porque hoje em dia, na tocada, todo dia aparece um melhor que você. Não tem pra onde correr. Tu acha que tá tirando onda, vê um maluco lá de onde, tocando 10 vezes então, mais do que você. Então, música, mais do que nunca, não é só a tocada, não, mano. Tem todo um lance que a gente tava falando lá embaixo, né? Sim. Do cara ser tranquilo, de ser um cara responsável, de não dar problema. Mano, a música hoje envolve se bobear mais isso do que a tocada. Porque a tocada, irmão, se tu abrir o Instagram ali e botar batera, vai aparecer um monte. Milhões. Tocando melhor que você absurdamente. E o cara tá lá no anonimato. É só o cantor chamar que ele vai vir. Que tem tudo envolvido, cara. E quando você não é bom no relacionamento, mano, mete essa bronca, porque certo. Não adianta. O cantor tá vendo, os músicos que tocam contigo tá vendo. E aí, mano, a gente sabe que músico conversa com músico. Com certeza. E não é só com o músico que tá tocando com ele ali, não. Aí por trás o maluco tá falando, ih, mano, fulano aqui, mó barra, não sei o quê. Não, cara, eu já ouvi falar assim de pessoas esquece. O cara tá na internet e a cantora chamar e tipo, pô, ele é aquele cara de um minuto e tem que chamar o antigo. É. Não, cara, porque pá, não deu certo, não rolou, e aí o cara foi Não resolveu. Não resolveu, mano. Como eu já fui dividir disco... fica frustrado. Como eu já fui dividir disco com músicos, que o cara tava sendo avassalador, o cara fazia e... Vamos lá, vamos gravar? Tec, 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 tec. O tec, tec entra na mente do cara e o cara desesperado não gravar. Pânico. Entendeu? Assim, de, pô, deixa eu gravar primeiro pra mim ir embora. Entendeu? E tu fala assim, pô, mas o cara ali, o cara é um monstro, mano. Cara desenrolado no que faz ali no vídeo, mano. E aqui, caraca. É, mano. Rola. E tem gente, cara, tem músicos que vão ficar tocando a vida toda pra sempre, porque o cantor, ele sabe ali que o cara é confiável, faz o trabalho que tem que ser feito. E seguiu tanto que a gente vê aí, essa formação da Estela já vai fazer 13 anos, a mesma formação. Não, e o gospel ainda é mais assim ainda, né? O gospel, depois que encaixa, mano, é ruim de sair. Tem um monte. Tem a Bruna Carla também tá acabando há mó tempão com o Douglas. Mudou o bater agora, né? Que era que é o Falcão Fugone, saiu. Era o Falcão. Isso. Mas, pô, os caras lá da base, o Guita e o Douglas estão, ó. Estão lá tempão. Já, pô. Fernanda Brum, quanto tempo ficou com os caras? Léo. Mano, o Rafael, que toca na Fernanda Butto, não vê nada do maluco. Mas o maluco é um monstro. Animal tocando. Pô, ele toca muito, mano. Muito. Inclusive, meu sonho é trazer esse maluco aqui, mano. Ele toca de um jeito diferente. Venha, Rafael. Venha. Mano, ele toca... Ele tem um dó maior diferente. Mano, então, tipo assim... É o cara que tá tocando com a Fernanda aí mais de quase 10 anos já, mano. Também. E tu não vê, tipo assim... Quantos tecladistas a Fernanda não conhece que infinitamente pode ser melhor que ele? Mas o cara tá lá. Tem o quê, mano? Por que que tá lá? Deixa eu só dar um cortar. Tem um amigo meu aqui, Rafael Dourado, de Brasília, que tá assistindo. Um beijo pra você, Brasília. Tem uma galera aqui, ó. Deixa eu falar quem tá aqui no chat, aproveitar. Fê7K. Rodrigo botou aqui, não sei quem é. Gabriel Vitor. Vida de Mãe. Silva TV. Alcino Silva, sabe quem é? Alcino é um aluno meu, batera, Alcino. Beijo, Alcino, tamo junto. Cachorrão batera. Esse cachorrão batera é de longe, mano. Caraca. Gabriel Vito. JP. Neto Matias. Caramba, Neto, baterista Samuel. Pô, Neto, mestre, um beijo pra você, Neto. Neto Matias. Lucão Santos. Lucão é brother. Lucão, irmão, mandei um beijo aqui também pra Felipe ele. Matheus. Felipe Matheus é o tecladista, né? É o Felipe? É ele. Beijo, Felipe. Tamo tecladista junto. Do Johnny Music. Ele vai querer me bater se falar isso. Guilherme Camargo. Leonardo Muniz. E o Neto Matias de novo. Pô, uma galera é um colo, hein? Lucas Edson. Beijo para todos. Tô aqui, Rodrigão, de Curitiba. Aí, filho, o cara é nível nacional, tá? Esquece. Calma. É nível nacional, cara. Pô, mano. Pô, Rodrigo, e aí?
A gente tava falando lá embaixo, hoje você não tá fazendo só com a Isla, né? Sim. Quais são hoje os teus hoje, trampos assim, fixos? Hoje, assim, eu tenho trabalhado, além da Isla, com a Lucy Alves. É, que é a Isla. Ah, é muito maneiro, cara. Pô, eu tô muito feliz também fazendo com ela. Tem algumas prateleiras. Pô, cara, que muito... Que é outra parada. Pô, a Lucy... História também de como entrei na Lucy é muito maneira. E tô como sub também no Gabriel Pensador, né? É. Que também é um lance muito maneiro, tô fazendo lá. Quem fazia lá é o Kinder, né? O Kinder, cara, o Kinder fez lá um tempão. Né? É. Quem faz lá hoje é o Gabriel Lodo, batera. Que o maluco. Cara, o lance do Lodo a gente não se conhece ainda. É, mas ele faz cavaco, sax e mano, doido. Vamos respeitar os mano, o moleque toca os três no show, bicho. Eu falei. Ele é aquele batera que nunca vai cair, mano. Que ele toca três lances no mesmo gig, bicho. Eu não sei, muito mal batera, mano. Cara, que engraçado. O Rodrigo foi fazer sub e aí, cara, então, nessa hora aí tu tem que pegar o cavaco, mano. Não, irmão, quando eu fui assistir o vídeo, pô, Rodrigo, pô, Gabriel Pensador, dá pra fazer? Dá, beleza. Aqui os vídeos. Aí tá lá o batera tocando. Daqui a pouco o maluco tá aqui, ó. Sai da batera, pega um sax aí. Ih, não sei tocar sax não, mano. Daqui a pouco o maluco, você é dançador desempregado, tem que... Eu falei, ih, deu rolo. Aí eu falei pro brother que me chamou, que é o produtor lá. Falei, irmão, só sei tocar bateria. Tá achando que tu vai se enrolar, hein? Caraca, mano. Mano, com o cara ligando pro Rodrigo. Mano, tem um sub aqui de batera, mas qual boquilha tu usa também aqui no alto? Qual é a corda do cavaco, mano? Isso, negão, mano. Qual é o cavaco que tu usa aí? Eu falei, irmão, só toco bateria. Que rolo, mané. Que rolo. Mas legal, o lance do Gabriel veio através da Lucy. Da gravadora dela, que da galera que ela trabalha, do escritório, que é a Central Sonora. É, eu entrei na Lúcia através do Rafael Castilhol. Ídolo. Né? Ídolo maior. É, e do Dedê. O dia que o Castilhol vier aqui vai ser o último episódio. Caraca, zero. Mano. Zero aí game. Aí eu entrego e falo, gente, zero game. até aqui ajudou o senhor. Através dele e do Dedê, que eu sou... Cara, também tem uma história muito maneira com o Dedê, mano. Dedê. Quanto? Eu fui sub do Dedê no Naldo. Eu lembro disso. Sem o Dedê me conhecer. Cara, olha só, gente. Época que... 2013. É. Eu era recém-casado. O Dedê ia casar. Ó, essa parada, como a gente fala, que não tinha o Instagram, mas rolava, ó, tem fulano de tal lugar que fulano toca bem. Eu tinha tocado com o Gilmar e Robinho na Bruna Carla e eles foram pro Naldo. E o Dedê tava precisando... Naldo voando. O Dedê precisando de um sub pra fazer... Naldo, mano. Naldo estouradaço. Tanto que eu encontrei com eles em Volta Redonda. Eu fui pra Volta Redonda encontrar com os caras e entrei no ônibus. O Dedê tipo assim, oi, tchau. Eu fui pra lá, o Dedê voltou pro Rio. Caraca, eu fui. E tipo, o Dedê me ligou, mano. Me chamou no raio, época de Nextel. Como é que foi a parada? O Dedê falou, preciso de um sub. Quem eu boto? Aí o Gilmar falou, cara... Tem um batera que fez na Bruna Carla, mano. O maluco lê. Situação já de você, né? Já começa por aí. O maluco lê, o maluco tira as paradas tudo certinha. O Rodrigo tira os negócios tudo certo. Chama ele. Eu tô em casa, pum, pum, chamou. Rodrigo, beleza, beleza. Pô, quem tá falando aqui? É o Dedê, cara. Batera do Naldo. Pô, eu já tocando na Isla e ele, irmão. É, tô precisando de um sub aqui pro Naldo, mano. Aí eu, caraca, irmão. Tá. Beleza, mas e aí? Como é que é? Ah, mano, para aqui é uma semana e meia. Caralho. Aí eu, são quantas músicas, irmão? Ele, pô, são dois shows diferentes. Eu vou te mandar os áudios aí. E, mano, o show do Naldo era de duas horas e pouco. Áudio mano. No e-mail, tá? No e-mail, que não tinha ainda WhatsApp assim. Sim, não tinha. Eu fui na casa do Dedê, eu fui pela casa do Dedê pegar as paradas. Não sei como é que eu peguei, mas eu lembro que eu não conheci o Dedê. Eu fui conhecer o Dedê no show. Caraca. Eu conheci o Dedê no show, encontrei com ele no palco. Mano, e aí... Como é que tu vai pegar, tipo, 25 músicas, 30 músicas? Porque o cara não cantava um repertório. Ele tinha muita música, irmão. Ele tinha muita música e tudo sucesso. E aí... Eu escrevi... Que antes do Dedê era o Kinder também, né? Era o Kinder também. Ah. O Kinder, traz ele aqui também. Kinder, um beijo. E aí, mano, eu escrevi. Botei a bateriazinha na sala, recém-casado, tava morando no Méia, tipo numa vila, não podia fazer barulho. Aí falei com a minha esposa, amor, vou tocar com o Naldo. Quantos shows?
Eu fiz 9 shows ou 12 shows em 4 dias. Uma parada assim, sei que era 3 por dia. Áudio técnica, aquela correria. E ali eu já senti, já tinha visto como é que funcionava o secular na questão de uma estrutura mais... profissa, né? Mais bizarra de tudo. Pô, tem que levar o quê, Dedê? Não só baqueta. Pô, chega lá, não mexe nada. Tá lá o Felipe te esperando, que era o hold. Você vai chegar lá, ele vai te ver como é que... Tu vai ver como é que monta, tudo certo, beleza. Acabou, tu pega a tua mochila e desce. É. Pô, mano, caraca, que doideira. Escrevi as músicas, passei. Mano, primeiro show, fui assistir o primeiro show. Dedê, Rodrigo, beleza, prazer e tal. Tem até essa foto no meu Instagram aí, Dedê. Caraca, e aí, Dedê, né, mano? Engraçando. Esse moleque é maluco, cara. Ele me chamou pra fazer o quê aqui? Metendo nota pra caramba. Mano, tocando. Agora eu tô acabando. Dedê, Eu lembro que foi maior diferença, porque o Kinder é muito chão, né, mano? O Kinder é uma pegada, aquele groove mesmo seco, pouca... Isso. Mano, quando o Dedê entrou, o Dedê vinha lá do meio da estrofe já virando tudo. Vodka, água... o bicho! Mano, eu vi o show deles aqui no Aliados. Acho que foi bem no começo, quando... Mano, era absurdo. E tipo assim, porque tinha aquela onda meio do Chris Brown, do R&B, que os bateras lá, muita coisa lá, era só DJ e batera. É. Só que na hora tinha a banda inteira. E tinha DJ também. Sim. É. Aí primeiro show que eu fui fazer foi... Ai caramba, aqui em Minas, é Juiz de Fora. Naldo fez esse show em Volta Redonda, fui pra Juiz de Fora. Entrei, pum, fui pra Juiz de Fora. Cheguei lá, era Cláudia Leite, Gustavo Lima e o último era o Naldo, mano, quando eu botei a casa. Mano, o Naldo era o último, olha só como é que era. Mansu, era 6 horas da manhã, 6 horas da manhã, lotado. Aí eu sentei assim, mano, na bateria, era 3 tons, pá, coisa pra caramba, aí eu olhei pro Robinho baixista e falei, irmão, se tu tá aí, parceiro, é porque tu tem que tá aí, mano, olha pra mim com essa cara, toca. Mano, toquei, blá, blá. A gente já terminando, o Naldo olhou pra trás e fez assim pra mim, mano. Pum, troquei ideia. Daí comecei a fazer sub pro Dedê um tempão no Naldo. Até que o Dedê saiu, foi fazer outros projetos. Não lembro pra onde o Dedê foi. Não sei se ele foi direto pra Anitta, não lembro. Mas ali eu me distanciei, segui na Isla e tal. E fiquei sem fazer assim, a onda do secular um tempão. Até que agora, há pouco tempo, Dedê me ligou. Rodrigo, beleza, eu tenho muito contato com o Dedê, porque, assim, esse trabalho que eu fiz do Naldo, eu ganhei um ponto positivo muito grande com o Dedê, na questão de, pô, o Rodrigo é o cara que resolve, que ele vai vir e vai fazer, porque ele tira com carinho, ele perde um... Caprichoso, ele, né? Isso, ele escreve, eu não só escrevo, eu escrevo e vou pro meu estúdio passar as paradas. E ali, beleza. E aí, o Dedê me ligou há pouco tempo e falou assim... Mano, pintou uma parada aqui. Pra tocar, que é MC Rebeca. Aí eu... Beleza, irmão. Pô, me manda aí. Comecei a ouvir as músicas. E nisso, assim, eu falei, cara, vou trabalhar, vou fazer. Porque a pandemia... deu uma arregaçada. O quê, mano? A pandemia me arrebentou, mano. Me imagino. Dava tapa, assim, eu já desacordado, eles me dando soco na cara, filho. Porque eu vendi de equipamento, tá maluco. Então, a gente volta de uma pandemia meio assim, ó. Gente, agora. E existe um outro ponto. O ponto de você tocar muito tempo pra um cantor é positivo, é legal que você tenha ali uma parceria. Mas a outra galera meio que te esquece, porque acha que você tá tocando todo dia. Cria uma visão, tipo assim, não dá para chamar ele que ele tá agarrado que ele lá. Tá estourado, que ele tá todo dia. Só que não sabe, mano, que lá tem 3, 4 agendas. Mano, ou tem muito piano e voz, que é uma questão que às vezes a igreja não quer levar a banda toda, só leva o pianista. Entendeu? Leva só o tecladista. E aí começou a pintar aquela coisa assim na minha alma, na minha mente também, assim. Cara, será que eu tô tocando bem? Será que eu toco bem, mano? O que houve que ninguém me chama mais pra nada? Um conflito, né, mano? E nesse dia eu vi uma frase muito maneira, até do Instagram mesmo, um cara falando assim, que a comparação, ela te torna um eterno insatisfeito.
Porque tu começa a se comparar. Pô, mano, mas peraí. É. Eu faço igual fulano, eu toco igual fulano, eu vou reproduzir a mesma coisa, mas ninguém tá me chamando. Quando o Dedê me chamou para esse negócio da Rebeca, eu falei assim, Dedê, eu tô em casa, eu tô muito em casa, mano, pode me chamar para qualquer coisa. Dedê falou, pô, você tava tocando direto, mano. E eu não tava tocando direto. Ele, então, beleza, vou te chamar para umas paradas. Aí pintou a Rebeca, comecei a ouvir e tal, mas aí ele ficou meio off, aí eu falei, e aí, Dedê, vai rolar? Ele, pô, mano, o Castilhão vai botar o JP e o Pedrinho. Vai montar uma banda com a galera que tá 5K, a galera da igreja da Fernanda, que os moleques estão tocando junto, estão amassando. Mas vai pintar outra parada. Eu falei, não, beleza. Segui tranquilo e tal. Aí, um certo dia, eu vi que o Castilhão entrou no meu Instagram. Ele me segue, mas nunca tinha entrado, curtiu umas paradas. Aí ele pediu meu WhatsApp. Quero falar contigo. Dá o WhatsApp aí e tal. Chega mais perto aqui. Oi. Desculpa, gente. É porque eu sou baterista, cara. Esse negócio assim comigo é estranho. E aí o Castilhão começou a curtir umas paradas, aí me chamou. Nesse meio tempo que ele pediu meu WhatsApp, o Dedê já me ligou. Dedê, irmão, tá podendo falar? E aí, qual foi? Pintou uma parada aí, cara, muito legal. Aí eu falei, pô, qual que é? Ele é a Luci Alves. Tá ligado na Luci Alves do The Voice, que canta aquela onda mais forró, mais baião e tal. Bem brazuca. Bem brazuca. E, cara, eu estudei muito ritmo brasileiro. Só que olha só também outra parada engraçada. Pra mim, ela ia tocar aquela onda ali. Ai, quem me dera voltar. Falei, pô, tô em casa. Aí o Castilhão me chama assim. E aí, irmão, beleza? Beleza. Tu escuta piseiro? Aí, ó. Piseiro, não. Então, escuta João Gomes. É, tu conhece o Pedalada, a batera do Xande? Eu conheço. Então, faz o intensivo desses caras aí, que pintou um rolê assim, que é a Luci Alves. E ela vai vir tocando piseiro. E ela quer uma banda de piseiro. Falei, gente, eu sou do Rio, eu sou 10 piseiro daqui, mano. Pô, caraca, que doideira. E o diretor vai ser o André Vasconcelos. Eu, ninguém mais, ninguém menos. Que bom. Na hora vem, né? Deveria de Djavan, Sandy Júnior, vem a história do cara. Eu até falei com meu irmão, falei, Marcelo, que meu irmão é muito fã do Djavan. Sabe quem eu vou tocar? Ele, não, André Vasconcelos, por caô. Eu falei, caraca, tu não tá acreditando no teu irmão, não? Aí eu falei, pô, real, mano. André Vasconcelos, caraca, mano, como assim? Como é que chegou nisso daí? Eu falei, irmão, não sei. E aí eu fui chamado pra tocar. Nesse meio tempo, porque uma coisa muito legal que tem dessa coisa do secular, que você, quando você é chamado pra um trabalho, você é chamado pra fazer o trabalho em um todo. É. Você grava disco, você grava live session, você vai... Mano, você não é só o músico do show. Você é o músico que, se você for chamado para aquilo, você tem o potencial para resolver tudo. É. E aí, eu achei que é só tocar. Aí o Castilhão falou assim, tu grava em casa? Eu falei, gravo. Então, tô te mandando as prés aí para tu gravar o show todinho que eu vou mandar para ela. Eu, caraca, mano, como assim, cara? Eu vou gravar. Só que nesse meio tempo eu tava na rua, quando ele já começou isso tudo. Mano, eu comecei a fazer um intensivo de piseiro. E eu tocando uma coisa meio worship, tudo grave, mano. Eu tive que aumentar a afinação. Caixa de 13, caixa de 10, prato pequeno. Eu usava prato 24, mano. Usando raio de 20, crash de 18, 17. Crash de 18, 17. É, eu tava nesse... Era, esse era o pique que eu tava, mano. Eu tava usando 18 mesmo. Serginho me viu usar 18 direto. Fui pra minha mãe, virei noite. Não dormia, fiquei tenso, agoniado. Porque tem outra aquela coisa também que o gospel tem, que você tem que chegar tocando, que se você errar, você é taxado, a galera te taxa. Errou! E, mano, eu tava desesperado. Menos 50 reais. Vou falar ainda, quase chegando na hora de falar o nome. Vai dar 11 horas. Ah, vambora. E aí, mano, ele me chamou pra gravar. Fui, chamei um amigo meu, Samuel, que tem um estúdio também, fomos lá pra minha casa, gravei. Gravei a primeira muito tenso. Pensando naquele piseiro duro. Aí mandei pro Castilhão ali, mano, gabaritou, é isso aí, segue. Tum, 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 gravei tudo. Mandou pra Lúcia, pum, beleza. Então, e olha só que doideira, eram tipo 17 músicas. Ele, ó, vou te mandar mais 5 ou 6, vai ser um total de 25 músicas. E lá ela vai montar o show. Ele já montou os arranjos de tudo, de todas as músicas, mas lá ela vai montar o show praticamente. Primeiro ensaio, mano, eu não dormi, eu tava tenso, muito tenso.
tenso, meu irmão, muito tenso. Misericórdia. Chegamos pra ensaiar, mano. Já cheguei metendo a pancada na bateria. Pra tocando e tal, fazendo virada, porque ela falou assim pro Castilhol. Castilhol, eu quero um batera que faça muita nota, que chega chegando. Eu gosto de bateria na frente. Tanto que no dia ela me conhece, que a gente se conheceu, ela... Prazer, você é o batera, Rodrigo, tudo bem? Ó, o show é teu e do André, tá? O show é teu e do André. Ô, como é? O show é teu e do André. Eu quero vocês tocando muita coisa. Sim, senhora. Pô, na abertura, mano. Tem até um vídeo de uma abertura. A gente tá até vendo ontem, né, Daniel? A abertura, mano, eu tenho fazendo nota pra caramba. Era, é Shops. O Shops. Ai, tem até um vídeo no YouTube que eu tô fazendo. A abertura, ela tá assim, ó, me olhando assim, que eu tô... Mano, fui, fiz o primeiro ensaio, nervoso. E olha só, eu com uma estrada já. Eu nervoso, é. Clique, mano. Tac, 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 tac. Cara, eu cheguei em casa, meu ouvido tava assim... Aquele nervosismo do gospel de não errar. É. Mano, deu tudo certo. Foram 10 ensaios de 7 horas. No total, nossa. 70 horas de ensaio. Pra montar o show, trazer o... O gospel, a galera também ensaia assim nesse tempo. Aham. Ei! Então, e aí, mano? Qual é, mano? Ai, gente, tá Deus, tem misericórdia. E, mano... E o ensaio é bom, cara. É uma preparação, mano. Pra tu chegar lá já tocando, mano. É. Sem agonia, mano. Tu chegar sem agonia. Tu chegar fazendo, mano. O ensaio faz parte do... O ensaio faz parte do game, mano. Tu vai chegar lá no susto, mano. Nesses dias eu vi um lance de um guitarrista, esqueci o nome dele, que ele falou uma parada muito legal. É, o cantor com música é o seguinte. O cantor, ele é o passageiro e você é o motorista. Se ele não falar pra onde você vai, é. Você não vai saber, mano. É igual no Uber, mano. O cara deixa o vento e aí quer botar a culpa em tudo depois. Você entendeu? O cara quer ir pra Campo Grande... Pô, não Grande, tem um feeling. Pô, mano, e aí? O cara quer ir pra Campo Grande não te fala. Tu vai pegar, tu vai pra Nova Iguaçu, tu vai pra Santa Cruz, tu vai pegar Brasil, tu vai pra Santa... Pô, mas eu queria ir pra Campo Grande. Ó, você não falou, a música é da mesma forma. Se o cantor não falar pra onde quer que você vá, você não vai. Então o ensaio serve pra isso, mano. Os detalhes, eu quero que a bateria faça isso, eu quero que o baixo faça isso nessa hora, a guitarra vem na frente da música tal, porque o secular tem aquela coisa, tem iluminador, o iluminador ele ajeita a luz no ensaio, a guitarrista vai vir pra frente, a luz vai, aquilo tudo ali é no ensaio, meu irmão, acontece, entendeu? E aí ensaiamos, já pra uma turnê de, foi quase 20 dias ou 22 dias na estrada, nem voltei em casa, a gente fez o Nordeste aí, que foi São João. Só que isso foi muito legal, que abriu os caminhos de você fazer um bom trabalho e ter um network e ter um caráter, um lance de você, sabe, saber chegar. Igual na questão legal do André. Isso, igual na questão assim, legal do André Vasconcelos. No primeiro dia que eu vi o André, eu não cheguei. E aí, velho, como é que foi lá no Djavan, Negão? Eu fui falar com ele no Djavan, tipo, sobre o Djavan, no sexto, sétimo ensaio, mano. Que a gente já pegou ali um vínculo, uma amizade. Intimidade. Cara, que o André é um presente que Deus me deu, uma amizade. Cara, eu não acredito. Ontem eu toquei com ele, minha esposa ligou. E aí, amor? Como é que foi, André? Falei, amor, tô aqui com o André, amor. Tá tudo certo. O André, amor. Tô aqui com o André Vasconcelos. Tá tudo certo. E, mano, e aí eu perguntei a ele, o cara se abriu. Pô, não foi no primeiro dia. Dali tocamos, fizemos uma viagem, uma turnê de 22 dias, onde deu tudo certo. Onde eu tinha road, onde eu não, cheguei, não ficava cansado. E eu trabalhava ali, né? Aí tu só chegava e tocava? Como é quando que é eu isso? Meti... Então... Cara, eu tô vacilão. Mano, era desse jeito, né? Porque você não montava, você não tem... Lá tinha uns roads e tinha uns carregadores e os roads. Pô, bicho. A gente passamos as primeiras vezes, ela levou o sistema dela, passamos o som as primeiras vezes. Depois era, mano, o sistema tava pronto, mano. Era só botar o fone e bailar e viver, mano. E quando tu metia a mão num prato, o hold. Opa! Tira a mão! Tu tá maluco, rapaz? Meu trabalho, irmão! Não mexe que nada, irmão. Sai daqui. Sai daqui. E nesse meio tempo, tocando com ela, tô tocando com ela também. Ela parou agora por causa da novela. Ela volta, acho que em março ou abril, um negócio assim. Vai voltar os ensaios pra gente fazer os trabalhos de novo. Do mesmo escritório dela, foi onde, assim, a galera me curtiu, a galera do escritório, e falou, irmão.
quando precisar de você fazendo o Gabriel Pensador, pode fazer? Falei, claro. Que dali também eu fui fazendo o Gabriel Pensador, que o cara é nível Brasil... É, esse internacional, pô. É, pô, você, o Gabriel é uma coisa engraçada, que tu não precisa nem tirar o repertório, porque tu conhece as músicas. É, tá, tudo que tu já ouviu na rádio. Tu, pô, já ouviu, mano, na vida, mano. Por mais que tu seja da igreja, tu ouviu o Gabriel. É, claro que eu ouvi. Vem falar que não ouviu, sai daí, bicho. Oh, calma, que o cachimbo da paz todo mundo ouviu. Todo, ah, pelo amor de Deus, irmão. E era bom, né, mano? É groove, a parada é... É, pô, tá maluco. Pô, demais. E nisso, mano, aconteceu um lance muito legal na minha vida pessoal, porque eu falei assim, eu tô vivo. Eu falei isso pro Castilhol, pro Dedê. Foi uma... Dedê falou, Rodrigo, tu tá vivo muita coisa, irmão. Tu tá vivo muita coisa. Você que tava pensando que... Porque, assim, você segue um trabalho, não é culpa do cantor de nada, não. É porque as pessoas acharam que você tá tocando todo dia. É. E, às vezes, você tá sábado em casa vendo Altas Horas. E tu, caraca, irmão, deu rolo, tô em casa. É igual eu, mano. Eu fiquei trabalhando mó tempão, trampando, só sem tocar. Quando eu saí do trampo, que eu falei, galera, pô, tô precisando tocar os caras. Sério, bicho? Tá voltando a tocar aqui, mas... Tipo assim, foi... E aí, um monte de gente falava, pô, pintava várias paradas, não te chamava porque tu tava agarrado na tava loja. Agarrado, é. O Caio Oica, que é um batera também isso, sensacional, ele conversando com o Caio, eu falei, Caio, quero tocar, mano. Ele, como assim? Eu quero tocar, ele tá tocando não? Eu falei, pô, muito pouco. Mano, assim, quase no mesmo dia ele já arrumou um trampo pra mim, mano. Aqui, fulano e tal, vai ser assim. Mano, vai lá e já toma o gig já é teu. Não vou entrar mais lá, tô te botando lá e tô saindo, que eu já tô indo pro outro lance. Sacou a parada? E isso foi dando, foi gerando coisas que já, daí já gerou. Gabriel Pensador, pela amizade com o André Vasconcelos. O André já me apresentou o Tibi, que é o lance que o Felipe Alves também toca lá. E que Tibi também é musical pra caraca. Poxa, cara, Tibi é sensacional, mano. E dali eu tô fazendo com o Tibi quando o Felipe não vai. Já pinta, cara, abriu conexões. É. E a música é isso. Imagina que se eu sou um cara de mala, porque eu não tenho muito seguidor. Eu tenho 30, eu tenho 30 mil seguidores. Parece muito, mas não parece em vista de que tem gente que tem 200 mil. Ah, sabe por que eu tenho 30 mil seguidores, negão? Sou endorse, né, nego? Tô aí, né? Sou endorse de baqueta, de prato, de batera. E aí vai meter essa bronca. Vou meter essa bronca, mano. Na hora que precisar, né? Eu falei, ih, fulano é mal, não dá não, não sei o quê. Pô, cara, com um cara tipo igual o André Vasconcelos, o Marcos Vasconcelos, que é o irmão dele, que o cara grava pra um monte de gente, The Voice, e o cara nem mexe no Instagram, mano. Os caras têm mil seguidores, é muita coisa. Vou meter mala com esses caras, mano. Não dá, mano. Não dá. É outro... Ih, olha quem entrou, Tuca. Tuca Silva. Beijo. Rodrigo não toca mais descalço? É, que tinha essa pegada, né? De eu tirar ainda o toco descalço. O Daniel falou ontem isso. Que porcaria é essa, cara? Tu ainda toca descalço? Eu toco descalço. Ele tem essa pegada, eu lembro disso. Cara, tocar de tênis. Igual esse tênis aqui que eu tô, mano. Esse tênis aqui é ruim de tocar com ele. Grandão, filho. Sensibilidade zero. Bicho, eu tava descalço, que descalço. Tem uma galera aqui, ó. Vitor Esteves, Samuel Oliveira. Samuel. Dinho Costa. Ah, o Dinho, aluno parceiro. Rodrigo, tamo junto, irmão. Tem o Moisés Pedro. Tem Adila Pâmela. Quem mais? Elísia Carneiro. Minha mãe. Tá, mãe? Pô, minha mãe conectada. Que isso, mãe? Beijo. Tia Carneiro botou aqui, ó. Toda a honra e toda a glória seja dada sempre a ele, meu Deus. Isso para que todos vejam que Deus, quando promete, ele cumpre aí. Pô, que legal, cara. Pegada de varão, hein? Diaconisa, né? Diaconisa, né, negão? Essa daí, se ela fala assim, é melhor você não ir. Já era, mano. Não vai. Todo mundo sabe não disso. Quando vai, a mãe fala, se, se eu fosse você, eu não iria. Já era, negão, já era. Pô, que maneiro, Lucas, cara. Alves. E tipo assim... Salve, irmão Hannah Montana. Isso daí é uma piada interna. Lucas é que corta meu cabelo, beijo. Tá maluco, esquece. Ó, tô fazendo pra um... Rapaz, deixa quieto. Gabriel Oliveira, Rodrigo foi meu primeiro professor. O melhor, preciso voltar. Inclusive... Ah, dezembro tá aí, gente. Preciso Vamos pagar minha escola. Procurar o professor. Procura agora, chama aí no WhatsApp. E assim, o legal é que eu sempre tive... Cara, e tu é maior influência nessa parada de aula, né?
Mano, eu conheço galera que estudou contigo. Eu lembro Jordan, Ian, Jordan, Rafaela, saiu daqui. Pedrosa, cara, muita gente. Pedrosa, mano. Bicho. Cara, e eu tenho uns alunos assim que hoje vivem da parada, mano. É. Tem o Samuel que toca sertanejo, ele tem até dread também. O Alan Rochette que toca pagode. Pô, cara, tem o Ian também que tá vivendo o da música. Jordan, dei aula pro Jordan quase um ano. Pô, cara, assim, pela misericórdia, pela glória de Deus, eu formei uma galera que hoje vive da parada, entendeu? Mas isso também vem tudo por trás, assim, de uma mãe que sempre me apoiou, uma esposa que sempre esteve comigo nos momentos bons e ruins. É, esse apoio é fundamental, você sacou, né? Mano? É, porque a música tem não é fácil dia... Não, tá? É, a música não é só você não ganha todo mês... Tem mês que é 10 mil, tem mês que é 1.000, filho. É. Tem mês que é 800. Modo de... Entendeu a parada? É altos e baixos, mano. A aula é uma coisa engraçada que chega dezembro, mano. Geral some. Geral sai pra comprar o celular e a roupa de Natal de Ano Novo. E ninguém avisa um mês antes, não, tá? Não avisa, não. É papo de quando chega o mês de pagar de novo, isso, então, mano. Isso, isso. Mano, quando vem um áudio grandão, eu falei, já era, perdi o aluno. Eu tô vivendo já isso. Era. É, áudio gigante. Eu tô vivendo isso, eu sei bem como é. 2 minutos e 40 segundos de áudio. Caraca, mano. Perdi o aluno. Mano, o cara espera um dia antes de ser o dia do Pix, cara. Então, mano, irmão. O cara, parada aqui. É, o cara que ele mantém dezembro contigo é porque ele não, quer esquece, muito estudar. Esquece, quer viver, quer aprender mesmo. Quer muito... Então, cara, eu sempre dei muita aula, mano. E esse lance da família, cara, é muito legal. É, mano. É muito legal, porque, assim, eu vou falar aqui da minha esposa, Ana Paula. Ela é uma doida. Sabe? Porque quando eu conheci a Ana Paula, eu falei, ó, sou músico. Quer entrar nessa furada? Tem coragem? Cara, uma doida. Tá comigo, sou apaixonado por ela. Ela me deu 2 presentes, que é o Pedro e o Gabriel. Meus filhos amam bateria, amam música. Cara, é surreal o apoio que ela me dá. Sabe? A questão de viajar. Pô, fiquei 20 dias fora, mano. A gente se falava todo dia, ela ali. Cara, que hora que você vai subir no palco? Meia-noite. Amor, ora o Senhor. É o teu trabalho. Você tá ganhando o sustento da casa. Faça o teu melhor. Vai lá, trabalha, o que Deus te deu o dom, vai lá, toca e acabou. Cara, e todo dia uma mensagem, entendeu? Toda segunda-feira que eu venho na minha mãe dar aula, porque uma vez, meu estúdio não é na minha casa, eu moro em apartamento, meu estúdio é na minha mãe aqui em Nova Iguaçu, eu moro em Vargem Pequena. Então é aqui que eu resolvo, dou aula, faço vídeo. Eu vim para cá toda semana, às vezes durmo 2 dias seguidos na minha mãe. Segunda-feira ela acorda, amor, bom dia, que sua semana seja abençoada, um bom trabalho. Arrebenta, você pode, você consegue, é isso. Cara, vindo isso da tua esposa, mano, é algo tipo, caraca, mano, tá tudo certo, tô no caminho. E você passa a viver por eles, trabalhar pra eles, com a certeza que você tá fazendo um bom trabalho. E eu acredito que Deus, ele nunca vai te deixar em falta. No auge da pandemia, Deus não me deixou em falta. É, vendi equipamentos e Deus usou pessoas para me abençoar. Entendeu? Deus usou pessoas, mano, para me abençoar. Isso aconteceu também com muitos músicos, entendeu? Que o cara não tinha... O cara, pô, vendeu tudo. Mano, eu vendi 5 bateras, velho. Eu falo isso abertamente porque eu sou endócio da Odre e a Odre sabe disso. Maurício Odre sabe. Pô, Maurício Odre é um paizão, cara. Um beijo para ele. Você tá lá há maior tempo, né? Eu tô na Odre desde 2013. Não saio de lá nunca, só se eles quiserem me tirar. Não me tire. A Kate, a Vivi, o André, o Maurício, o seu Odri... Cara, que não é Odri, tá? É Oderi, tá? Oderi. É, o pessoal da Oderi, cara, é família, mano. Família. O que eles fizeram por mim, o que eles fazem por mim, é surreal. É surreal. Então, mano, você tem... A bateria é linda, né? Pô, cara, eu tenho uma Identity 3 tons 2 surdos, que eu levei ela pra turnê da Lucy, mano. Quando eu chegava com a bateria. A própria Lucy falou... Menino, que bateria bonita! Eu falei, cara, é da Uder e tal. Ela, pô, vamos tirar uma foto. A gente tirou foto, ela postou, eu postei. Mano... Tu tá no, com os pratos também de lá? Da Bronze, sou da Bronze também. Pele, eu sou da Aquário. Na igreja compraram esses compraram pratos. Compraram da Bronze? Ah, que maneiro. É, eu sou da Bronze. Na verdade, eu fui o primeiro endosso da Bronze. É, pô, eu lembro. O André me ligou. Eu conheci quando tu postou. O André me ligou e falou, Rodrigo, você tá usando qual prato? Eu falei, ah, mano... Tô usando aí um. Tá endosso de prata? Ele não. Eu falei, não, por quê? Não, beleza. Tu vai vir na feira? Eu falei, vou. Eu falei, pô, será que é onde ele vai trazer prato?
Aldir trouxe prato, mano. Quando eu cheguei na feira, cheguei aí, beleza, Maurício. Aí, esses pratos aí. Bom. Gostou? Pega isso daí. Vamos bater uma foto. Tu é endorse já. Como assim, mano? Bati a foto, gente. Rodrigo, primeiro endorse da bronze. Entrei, tô lá até hoje, uso bronze pra tudo. Prato gravação. Bom, mano. Maravilhoso. Tá doido, mano. Resolve. Ele tem uma série tudo. Performance lá que é meio grave. É. Eu toco um pouco alto, toco bastante alto. tô brincando, gente. Ele me aguenta a pressão, mano, de boa. Tudo certo. Entendeu? Top, tudo mano. Tranquilo. E, pô, é maneiro ter uma marca grande assim. É, porque existe uma coisa muito doida na área musical. Aqui no Brasil, que tem muita gente que troca de endosse como se trocasse de roupa, né? É. Aí o cara, que ele quer estar... É, mano. Vou jogar esse aqui. Não, cara, mas eu sou... O cara endosse de uma marca que ele não gosta de usar. Não usa, como só eu já endosse ouvi. Pra falar já que é endosse ouvi, dele. Gente, de falar assim, eu sou endosse da marca do prato tal. Pô, maneiro. Mano, mas eu uso só na estrada pra gravar no... Mano, então você não veste a camisa da empresa. Você não veste a camisa da marca. É a marca, né? Pra falar que é endosse dá uma parada. Você entendeu? Se e você. Tem gente que qualquer marca, a baqueta toca na primeira tocada quebra. Mas o cara quer ser endosse. Mano, e aí outra coisa muito, muito interessante. O nego fica falando: ah, você diz que é endosse, mas você tem tanto de desconto. Irmão, ninguém botou uma arma na tua cabeça e te obrigou a ser endosse de nada. Tá ligado? Se você aceitou aquela parada ali, é porque você quis. Sacou? Depois fica reclamando, né? Ué, mano, ninguém botou uma arma na tua cabeça, não te obrigou a nada. Pô, tá insatisfeito, sai, mano. Vai ficar falando mal. Entendeu? Da parada. Isso aí. E tem essa coisa do mau gosto, de não gostar da parada e quer ser endorse porque... Só pra dizer que é endorse de alguma coisa. Pra falar que tem, é. Isso mano, aí. Isso é rir. Eu já vi um monte. Outra coisa que... Um monte. Outra coisa que eu já vi também, muito músico vender equipamento. Mano. É. Tipo, ser um revendedor, o cara dizer que é endorse e o cara pegar mesmo como endorse e revender, mano. E aí dura pouco, daqui a pouco os caras descobrem, sai feio, fica mal falado. Com certeza. Que é o que mais tem. Com certeza. Ou então tu tá numa marca que dá uma moralzinha e tal, aí vem outra, tipo assim, que tu não tem história nenhuma com a parada. No começo, os caras que te deram moral estão contigo ali, aí te oferece um pouquinho a mais, tu, opa, pum, pula fora, não desenrola, não fala, pô... Dá pra melhorar, que não sei o que. Cara, já vi um monte. Eu trabalhando em loja, mano. Pô, já você vi... trabalhou em fora loja. Fora os que né? chegavam lá pra pedir, né? Pô, bicho, era uma marra do caramba. Tinha músico que passava por mim, ou então batia de frente assim, na estrada e não falava. Quando descobri que eu era da Desconildo. Irmão! Ah, tá gerente lá. E pô, tem uns pratos lá, né? Chegou uns pratos novos lá, né? Como é que faz pra ser endorse? Já dava aqui, ó. Falei, mano, não, tá rolando cara, não. Pô, tá rolando não, cara. Não tá fazendo. Ah, mano, pelo amor de Deus, né? Calma. Pô. Tá ligado? Cara, quantas vezes, cara? Músico que nunca falou comigo, mano. Que tá ali no meu Instagram, não sei pra quê, cara. Não sei pra quê que o cara tá ali. O cara não curte nada teu, não visualiza nada. O cara te chamar. E aí, negão? Beleza? E tu, e aí, irmão? Pô, nego, então, cara, como esses é que você tá? Esses pratos aí. É, irmão, esses pratos aí eu curti e tal. Mano, o cara nunca falou contigo. Essa bateria aí, essa baqueta que tu tá usando, essas peles. É, mano. Pô, tu consegue um desconto lá se eu pegar uns pratos da Rode? E aí, às vezes, tu até bota o cara, mano, e o cara some da tua vida de novo. Tá nem. O cara nem agradece. Nem agradece. É, mano. Mundo da música. Ó, tem mais gente comentando aqui, ó. Marcena Drummer. Botou Deus abençoe, irmão. Marcelo, foi meu aluno também. Lucas Almeida, os alunos, que beijos. Na aula ele coloca os pratos velhos e rachados. Claro que vocês racham. Calma, né? Quer tocar no prato novo? É outro. Gente, igual essa onda de tribal aí, gente. Ó. Tem uns alunos que, cara, eu amo os meus alunos. Cara, tribal, mano. Calma. Gente, a aula é pra estudar, mano. Pegar a essência da parada, mano. Não é toda música que tem tribal, não, hein, gente. Calma. Tem gente botando tribal no Djavan, vi. Flor de Lins, o cara botou um tribal. Eu falei, não, aí não, pô. Mano, o maluco meteu um tribal, pô. Mentira, no pé que brotou Maria, nem Margarida, mas quando chegou na intro, pam, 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 pum, pum, pum. Plum, plum, plum. Eu falei, bicho, não. Falei, tribal no Djavan, era pra eu estar filmando, pô. Engraçado que venha umas
umas paradas, né, mano? Tribal, né? Tudo agora é tribal, né, mano? Que Nascimento, ele é um mega... que ele falou? Ah, o Henrique é muito doido. Não, mano, Henrique, não dá. Se eu falar aqui, vão saber o que, que é. Deixa quieto. Não, deixa. Mas é uma galera, mano, é o que eu tô falando. Tem umas paradas, mano, que não adianta. Não, é, assim, cara, uma coisa que eu... A noite, ou a vivência, a estrada, tem umas paradas que tu só vai aprender vivendo, cara. Não adianta, vivendo, não adianta. É. Tu pode dentro tocar da tua o que sala, tiver que tocar, mano. Verdade. De técnica, de não sei o quê. O baile da rua, mano, é rua. É rua. Isso a gente... Assim, a gente que toca na pista já sabe, mano. Tipo assim, fulano toca muito. Mas... Pô, ele faz quanto tempo que ele tá tocando na pista? Não, tá vindo pro seu clube agora. Então, mano, esquece, vai dar rolo. Apanhar. Porque não é a tocada, é o lance, é o 3-4 de virar, de tá assim em casa, de não sei o quê. E aí o cara vem com a técnica, o que que tá rolando? É o tribal, aí vem um Djavan. Mano, uma coisa que você tá falando sobre isso da pista, quando eu fui tocar com a Lúcia, eu fui fazer o intensivo do piseiro, eu procurei o Cairone, que é o batera do Gustavo Mioto, que é um cara numa humildade. O cara me explicou umas coisas. Na estrada, eu conheci o Pablo, que é o batera da Juliette. E aí, o produtor da Juliette estava produzindo também as coisas da Lucy. E eu falei assim, irmão... E eu já tinha gravado a live session da Lucy. E ele ouviu lá em João Pessoa. Falei, irmão, primeiramente, me perdoe que eu não sou batera de piseiro. Isso é uma coisa nova para mim. Mas o que você pode me ajudar? Ele, irmão, vamos lá. Me assiste eu tocando... E eu vou te contar mais quando o cara sentou pra tocar o piseiro, mano, eu vi assim, o cara tá tocando tudo errado. Aí o cara, ó, aqui você tá fazendo isso, aqui você faz isso, respira, porque eu tava naquela maneira de... Mano, eu não respirava, mano. Nas primeiras, opa, tem o lance do hi-hat, mano, tem o lance da condução ali da cúpulazinha do hi-hat, fazer caixa surdo, fazer umas levadas sem bumbo. Aí isso eu fui pegando na pista, vendo os caras tocar, mano. Eu conheci um brother também, eu acho que é Beto, batera. Mano, o maluco assim, não tem a fama do Instagram, mas o maluco tocando isso daí, mano, lá na Bahia, eu falei, bicho, quem sou eu? A estrada te ensina muita coisa. Uma coisa onde eu tô tendo uma aula muito maneira é essa parada de tocar lá no Dumont com o Tibi, que o Daniel tava comigo ontem lá, sobe os cantores, o Tibi, isso é um lance toda terça-feira que o Tibi toca e canta, e vai um pessoal ali, uns cantores independentes, que vão cantar. E, mano... Tem os caras cantam, bicho. Vem de tudo, né? Ontem a menina cantou um samba lá, né? Que era um groove, meio samba funk, depois virava um partido alto. Mano, e André Vasconcelos... O que está acontecendo? Me ajuda, senhor. Mano, eu toquei, pela misericórdia, eu toquei. Porque, assim, o baile da igreja, daquela coisa das... Que você também, a gente pegou de isso breia. Muito na igreja, da bleia, de a irmã cantar ali, tu não saber e tu levar, isso daí também ajudou muito. É. E eu falei assim... O que acontece hoje é que tudo é ensaiado, mano. E aí eu falei assim, André, cara, me perdoa. Ele, perdoa por quê, cara? Eu falei, pô, não conhecia a música. Ele, pô, irmão, deu tudo certo, ficou bom pra caramba. E tipo, e lá eles cantam umas músicas assim... Cantam Lionel Richie. Oh, nylon... Caraca, mano, e outra coisa muito legal também. O meu pai, eu perdi meu pai, tinha 15 anos. Mas só que meu pai era um cara que veio de uma família muito pobre. Mas o meu pai, ele era um cara que ele escutava Antena 1, mano. Ray Charles, Johnny Mathis, Johnny Rivers. Era uma galera... Meu pai escutava essas paradas, bicho. Meu pai não tinha estudo, não. Meu pai estudou só até a terceira ou quarta série, eu acho. Mano, meu pai tocava essas paradas. Meu pai escutava essas paradas. Então, eu via meu pai escutando aquilo ali, mano. Escutando aquilo ali. Não sei se você já ouviu falar de um cara de Bangu, que eu toquei com ele também quase uns 3 anos, chamado Marinho Duca. Ele é guitarrista e cantor. Ele toca na noite. Quando eu fui tocar com ele a primeira vez também na noite, eu fui já tocando um monte de coisa. Ele, pô, tu é da igreja, mas tu conhece isso? Eu falei, pô, cara, tem uma história do meu pai, mano. E minha mãe, antes deles serem cristãos, meu pai escutava Antena 1, mano. Meu pai escutava de tudo na minha casa, assim, aquela onda boa de música, Agostinho dos Santos,
essa parada, então eu ouvia aquilo ali. Então, quando ele puxava umas coisas, eu entendia. Pô, essa música tal, cara, Zé Ramalho ali, Regina, caraca. E eu já tocava, mano. É. Caía tarde, feito um viaduto, eu não sou cantor, gente. É. E o lance também, mano, que a nossa geração, pelo menos, é assim, o que acontece? Tipo, tu vai fazer um lance, igual você, foi tocar lá com o André Vasconcelos, beleza, aí rolou umas músicas que tu não conhece. Só que tu já fica assim, mano, tem que escutar aqui umas paradas que eu ainda não tô escutando. Sim. Aí tu, que aí aquilo aí tu só vai errar uma vez, mano. É. Opa, hoje eu não sei, mas na próxima não, eu não vou pecar do mesmo jeito. Mano, eu sou muito assim, eu vou fazer eu um lance, chega lá, o cara toca uma parada que eu não tô ligado, eu falei, beleza, hoje eu tô voando, mas na próxima essa não me pega mais, não. E aí eu fico agoniado, sim, mano. Sim, aí vou vindo. Essa parada, e doido, ó, se rolar de novo, eu tô pronto, mano. Mano, na primeira vez. A galera hoje, pô, eu tô falando do Henrique Nascimento, por quê? Teve um cara que fez um lance lá com a gente. E aí, pô, fez um lance primeira semana. E o lance que a gente toca lá, do Johnny, é. Pô, o Johnny, tipo assim. Posso cafezear? Pode. Vou cafezear. É, de Mamonas Assassinas a Ivan Lins, tipo assim, relax. Ah. Então, beleza, a gente não vai cobrar que o cara conheça tudo. Sim. Só que aí o cara chegou na segunda semana, a mesma música não foi. Ih. A terceira semana, a mesma música. Aí o Henrique. Bicho, não vai vir nenhuma. Nem no Parabéns. Porque o Johnny toca o Parabéns de um jeito diferente, né? Ele toca o Parabéns lá. Um lance lá meio pegado aí, o Henrique, bicho, se o nem... O Henrique, mano, isso é dele total, ele nem o Parabéns, acabou, hein? Esquece, alô, cantor? Não dá mais, não. Bicho, por quê? A galera, mano, a galera vai lá, pega o dinheiro, não tá preocupado em fazer uma parada caprichosa, mano. Sim. Tem que escutar, velho. Sim. Se aquele cantor ali corre um risco de eu tocar com ele de novo, pô, mano, ó, isso aqui, nessa parte aqui eu fiquei perdido. Liga pro cantor, mano. Pô, mano, teve uma música que tu cantou lá, pô, tal assim. Mano, quantas vezes eu já fiz isso, faço isso agora, pô. Maluco, fui tocar lá no lance que eu tô tocando, maluco me passou o show, só que sim, tinha outras paradas que rolou no 3-4 lá. E aí eu, pô, não tava por dentro, mano. No outro dia eu liguei pro maluco do violão e falei, mano, música tal, ontem eu tava voando, não sabia nem o que tava acontecendo. Me manda aí, tem o arranjo, porque, tem... É, porque pô, é um negócio, mano, muito interessante, muito importante. Se você é um cara que quer viver da música em um todo, tocando não só para a área cristã, ah, eu quero tocar de tudo. Você tem que ouvir, mano. Tem que ouvir. Se tu não ouvir, mano, tu vai se enrolar, parceiro. É. Tu tá falando esse negócio de tirar? Primeiro dia que eu toquei com o Tibi, aí ele tocou uma música do Stevie Wonder. Mano, aí naquele final eu voei. Fiquei a vera. Cara, opa, é onde eu caí na segunda. Aí na segunda que a gente foi tocar, ele falou, vamos fechar antes. Aí eu, não, pode fazer. Ele, não, vamos fechar. Eu falei, não, irmão. Aí ele fechou. Aí teve uma outra que ele fez. Aí eu fui. Aí eu fiz. Eu falei, pô, tá maluco, mano? Vou dar mole. É. Saca, mano? Porque é aquilo. É, existe a questão do profissionalismo e você fazer direito, mano. Independente de quanto for o dinheiro. Você porque se você deu ok, você quer fazer... Mano, já era. O cara te chamou. Vamos fazer posição. Fala, Mansu, beleza? Beleza. Tocar uma parada comigo aqui. Mano, R$100. Se tu deu ok, mano, o problema é teu. Ninguém mandou tu deu ok, mano. Faz aquele trabalho. Porque eu sou assim, eu sou da seguinte forma, mano. De 100 a 1000, mano, eu faço com o mesmo amor, com o mesmo vigor, com a mesma alegria. Até porque é o teu nome, mano. É a tua parada que tá ali. Tu não sabe é quem tá nome, vendo. Nego. Tu não sabe o que aquilo ali vai gerar. É verdade. Tu não sabe, então, velho... Vai fazer de qualquer jeito? Beleza, alguém vai ver você fazendo de qualquer jeito. Do mesmo jeito que se você fizer caprichado, alguém sim, vai ver que tá caprichando. Que você tá fazendo um bom trabalho. Mano, e então... isso gera outros empregos, claro, isso gera outros cara, trabalhos, pô, mano. Isso gera. Pô, essa coisa de eu fazer da Lucy e da Lucy aí pro Gabriel. Na verdade, pra mim, pro Gabriel, não foi o batera dele que me chamou. Uhum. Foi o produtor geral dele, né? Nem produtor musical, produtor de palco, que resolve tudo. O cara botou assim, quando o cara abriu um grupo...
Fala, galera, esse daqui vai ser o show do dia tal. É, foi em São Paulo. E aqui tá fulano. E eu botei aqui o batera, que é o Rodrigo, que é um batera da minha confiança. Falei, bicho, coragem dele. Sabe? Então o cara depositou a parada em mim, mano. Porque eu lá na Lúcia eu fiz um bom trabalho. Ele via que eu chegava lá com as partes, interagia. Assim, aqui você quer como? Posso manter isso daqui? Posso. O que você acha dessa ideia aqui? A Lúcia também abria muito. Ela é muito assim, mano. Você pode falar. Tipo, essa ideia aqui é legal? Você gostava? Pô, legal, mantém. E ela dá as ideias. Pô, pode fazer esse bumba aqui? Faz esse hi-hat aqui. É porque ela também toca, né? Mano, ela toca as paradas, de né? De verdade. Mano? E tipo, eu perguntei o Cabelinho, que é o técnico lá de palco lá. Cabelinho, um beijo. É, Cabelinho, o que ela escuta no fone dela? Escuta tudo. Eu, como assim? Escuta do tom de 8 ao tom ao soro 16. É, escuta. Ela escuta quando tu bate lá no splash, mano. Então tem que estar de verdade. Tem que estar de verdade, mano. Então essa coisa. Ah, negão, tô tocando ali, mano. Ah, mas é duzentinho, cara. Mano, então sai fora, parceiro. Que se você deu ok, mano, vai se enrolar. Faça e faça de verdade a parada, que senão tu vai se enrolar. Deixa eu mandar, chegou mais gente aqui, ó. Deixa eu ver quem chegou aqui. Thiago Freitas. Marcena Drummer, já falei. Tô vendo ali, ó. Ideal Music, Lucas Alves, Lucas Almeida, Sandro Cordeiro. Sandro, abração, hein? Beijo, Sandro. Sandro é brother, Sandro é o rei das gravinas, tá? É. Sandro, respeita. Me leva. Sandro é o rei das gravinas, dos pagodes gospel. Rubão! Aí. Qual é, Rubão, meu parceiro? Esse aqui é meu irmão, mano, esquece. Pedro, lá de Novo Iguaçu, lá, que trabalhava na Disconildo. Sabe quem é? Tinha o cabelo enroladinho assim. Sim, sim. Aqui, ó, entrou também um brother aqui, o Thalisson, ó. Ele é da Bahia, lá de Jequié. Thalisson. E a gente. Eu fui tocar, passei o som lá. Não, o café vai esfriar. Aqui, ó. O café, ó. Dinho Costa. Deus te abençoe, Rodrigo. Você é um excelente músico de referência. Meu irmão, tua trajetória é brilhante, mano. Um grande beijo pra você, Jim. Obrigado, irmão. Pô, top, mano. A galera colou aí com a gente, hein? Colou, né, mano? Pô, que maneiro, cara. Que coisa linda. Deixa eu ver se tem mais alguém que eu não falei aqui. Thalisson Duarte. Eu falei isso? O Thalisson. Outra coisa que ele falou aqui, ó. Achei interessante ele passar o som com a galera. Outra coisa que eu achei legal é... Rodrigo, você é muito caro. Sandro, tudo fake. Me chama. Me leva hoje ainda. Beijo. Aproveita que tá perto. Outra coisa legal do secular, assim, da onda que eu vi lá, é da gente passar o som. Ah, porque lá vai com técnica, né? Vai com tudo. Não, né? Não. É aquele... Ai, tu não presta. Cara, na moral, cara. Cara, na moral. É. Ah, vai com técnico, gente. Tem... Porque a gente tem essa mania, mano. De vamos passar o som. Tá todo mundo tocando junto. Mano, André, diretor, com o microfone dele. Mano, ninguém toca, galera. Tá todo mundo esperando, mano. Vai lá, tudo certo? Vamos lá, fone de fulano. Toca fulano, toca, tá legal? Solta o VS, solta aí. Pum, tudo certo? Fone de Bertano. Tudo certo? Vamos passar? Banda, todo mundo tocando. Pum. Galera, passou. Alguém mais algum ajuste? Tá tudo ok. Aí teve umas passagens de som nessa turnê que a Lucy foi. Tudo ok. Chamava o produtor, Diego, pode mandar a Lucy vir. A Lucy vinha, passava o som. Tudo certo? Tudo certo. Chegava de noite, o baile rolava, mano. Galera, ó, chegou o som. Como é que tá, Cabelinho? Tá tudo tranquilo? Não, o som da frente é top. Não vai precisar passar, não. Mano, acontecia também, mano. Falava, caraca, que doideira. Estrutura, né, bicho? Mano, que doideira, mano. Surreal, parada surreal. Muito legal. E eu levei o Cabelinho, que o Cabelinho é cristão, levei ele pra Eixla. Eixla amou ele, tá lá comigo também. Cabelinho é um ótimo técnico, cara. O cara que dá a vida. Porque também, em questão da Eixla, na Eixla é uma família. A gente virou família. Muito tempo, entendeu? Né? É muito tempo. Eixla é uma mãe. Eixla briga, bate, ama. É assim. É, no lá começo, a gente é assim. No começo, como é que foi? Pô, mano. Até porque eu lembro que antes de tu rodou uns baterinhos lá, né?
Mano, é, assim, teve assim, os caras que ficaram mais tempo. Tá tocando minha música, não, tá tocando outra música. Tocando música do baixista, tocando música da tua tia. A minha tu não tá tocando, não. Mano, engraçado. Batera era bom, tá, né? Batera. É, e olha só que engraçado a história da Eixola, assim, que o Renan me passou tudo, o Renan me ensinou sempre a tirar tudo com muita excelência, tirei tudo, passei os VS e tal. E fui tocar com ela, primeiro show deu tudo certo, aí a secretária veio e falou, Rodrigo, a Isla gostou de você, tá? Pô, mano, me senti um cara. Só que era assim, a Isla, ela tem uma parada, mano, muito legal, você vai fazer o primeiro sub, ela vem com uma lista, tudo bonitinho, tal, música tal, chave chuva, nada pode calar, adorador. No segundo sub, já não tem mais a lista. Você entendeu a parada? E nessa época, tinha um negócio do iPodzinho. É. E a Isla, ela tem uma parada, mano. Se ela pegou confiança em você, ela não vai virar pra você e vai falar, vamos tocar música tal, tá? Não. A Isla, assim, começa com chuva de poder, chave, chave, chuva. Acabou, ela fala assim, glória a Deus, aleluia, porque a gente tem, nós temos um Deus que fala conosco. Já sabe que eu falo comigo. É que tem um Deus que fala conosco e nessa. Mano, já tem que entrar. Mano, a gente tocando em Fortaleza, no segundo show de sub. Henrique tava. Era uma banda só de sub. E aí. Com VS, né, mano? O iPod velhinho, cansado. O primeiro, a música Chave Chuva, era sem VS. E a segunda. Ou ela puxava Deus que eu amo. Eu não sei, mano. Ela puxava o que eu tô. Mano, eu tô tocando. Achando que era o cara que eu tinha tocado bem pra caramba. Ela gostou. Acabou a música, mano. Ela, gente, não sei o que, porque esse é o Deus que eu amo. Esperando. Eu assim, ó. Esse é o Deus. Eu assim. Aí, cara, Deus me deu um negócio ali naquela hora. Aqui, eu assim, ó. Não conseguiu. Ela olhou pra mim assim. Caraca, mano. Tipo, eu não soltei o VS. Eu não consegui. Mano, ela entrou assim, mano. Entrando e eu me arrebentei todo. Cara, nesse dia foi muito doido. Que ela... Nós tocamos. E no outro dia ela falou assim. Rodrigo, ontem foi muito ruim. Mas você é bom. Você vai ficar bom. Mano, então todas as vezes que eu ia fazer sub na Eixo, eu passava as músicas antes. Via, como se tá com bateria, passava, botava umas ordens assim que ela começou a cantar, eu via as ordens. É. Quando ela pulava. Quando ela acabava a música, mano, eu era tão tenso. Quando ela acabava uma música, bam, eu ficava assim esperando. Que esse é o Deus que fala comigo, trema. E se agir assim, eu não imenso. É um vacilão. Mano, mas hoje tipo, em dia não rola VS lá ainda? Não, porque a Isla é uma cantora que é muito na mão, né, mano? Ela não canta só as músicas dela. Ela tá cantando Terremoto, ela entra com muito louvor. É. Ela entra no Raridade. E o VS ali, cara. Mas o cara que for tocar com a Isla e o cara achar que tem um parâmetro, mano, o cara vai se arrebentar todinho. Porque tem essas passagens. Ela faz isso. Mas ela se sentir em casa com você, mano. É. Ela mete, vai, bum, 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 bum. E ela tem uma história da mulher surreal. Te louvou. Pô, mano. Ali é uma escola. E a maioria das músicas é composição dela também. Né? Composição dela, mano. E quando eu comecei a tocar lá, que eu era meio black, e as músicas já estavam virando meio que pop, e Serginho olhava pra mim, toca pop, cara! Eu com caixa apertadinha, pequenininha. Pico, de pico. Mano. Ouvindo raiz coral e tocando a ele, mano. Mano, olha só, tem uma história muito legal, assim, que eu fazendo sub, aí efetivei, e tocando, Serginho nunca me dava moral, tocando. Um dia na Bahia, mano, a gente tocando e ele. Tipo assim, 4, 5 meses depois, ele. Hoje você tocou bem. Aquele jeito dele, né, mano? Hoje você tocou bem. Muito prato ainda, mas hoje você tocou bem. Então, os pratos são muito barulhentos. Muda esses pratos.
Outra coisa importante, bateras, vamos ver o timbre das coisas. É. Mano, é tudo, todos os você lugares tá que eu... de acordo com o cantor que tu tá acompanhando. Sim, todo os lugares que eu passei, que eu passo, eu sempre tento absorver essas coisas, mano. Dos perrengues também. O que, é que você pode fazer dali, daquele momento de sobrevivência? Entendeu? Pô, época do Álvaro, mano. A gente tocava em uns lugares e já toquei num lugar com o Álvaro que não tinha estante de caixa, mano. Eu peguei duas cadeiras e botei a caixa em cima, não botei para abafar a pele de baixo, senão o som da caixa não sai. É. Botei a caixa assim na pontinha de cada... Calma, mano. De tipo, tá, outra coisa, é batera de hoje em dia, nunca... O cara comprou uma batera, mano. A gente é dessa época, assim, a gente tá... Cara, o cara nunca desmontou a batera dele toda, mano. O cara nunca tirou um parafuso. Prato, né? Mano, o cara nunca deixou a bateria só na madeira ali, só no revestimento. Depois o cara montava... É. Daniel. Cara, quantas vezes a gente fez isso com a minha bateria? Mano, vamos desmontar ela toda, vamos limpar ela, deixar ela só na madeira. Depois montava ela toda de novo. Mano, eu cheguei pra tocar igreja grande, de o cara... Mano, o meu pedal tá quebrado e a rosquinha saiu. Mano, arruma aí uma chave de uma chave de fenda fininha. Bum, empurrava ali. Pum, pedal funcionando. É isso aí, irmão. Vamos tocar. 3, 4. Pô, mano. Eu falei, cara, você nunca desmontou um pedal. Mano, pensa em possibilidades. Estante de caixa quebrada. Tá com a silver tape muda. É. Mete um outro parafuso. Mano. Isso aí. Eu também sou ratão, mano. É, mano. A geração fast food não sabe fazer isso, não, mano. Quer logo comprar outro. Pô, eu lembro quando o Serginho pegou o Nord, assim, na questão... Serginho lendo o manual, mano, nas viagens, do primeiro ao último. O Serginho é um rei disso, É, sistema, né? Sustém no papel alumínio. Sim, mano, cara, mano, eu sempre, nos mano, perrengues, eu sempre... Esse lance de setup é engraçado. A onda agora é o Nord, né? Sim. E eu tenho um motif velho, antigo, aí eu doido pra pegar o Nord, mano, fissurado. Aí fui tocar nesse lance lá que é muito samba, assim, muita coisa. Aí cheguei lá e o cara, ainda bem que teu teclado não é aquele vermelho que só tem piano. Aí, tá vendo? Imagina que chega de Mac com ele. Aí eu falei, ué, aí ele, não, eu gosto desse aí, tem som de flauta, né? Tem metal, tem não sei o quê. Mano! Falei, ô, glória! Aí, tu chega lá de chapéuzinho, cordãozinho com a cruz, calça apertadinho, bota, Nord e Mac. Aí eu falei, pô, mano, graças a Deus, pelo menos aqui, meu teclado é bem-vindo. Mano, e bizarro, né? Que todo mundo tem Mac, né, mano? É, mano. Não, se tu não tiver um Mac... Não, no gospel. No gospel hoje, na moral. Se tu não tiver um Nord e um Mac, não é. Tu não toca, não tá em gig nenhuma, tu né? Tu não é ainda. Tu vai fazer um lance ou outro. Mano. Porque, mano, eu tava... O Rubão tá aqui, ó. O Rubão tá aqui. A gente tava conversando sobre isso esses dias. O bom tá pra trocar o setup dele. Aí a gente tava falando, aí ele falou... O MODX que ele tem. Aí a gente tava falando disso, mano. Aí ele falou, pô, mano, e o... Qual é o aquele da Yamaha que tem? O CP e o outro... É vermelho? Não, não é vermelho, não é preto. Como é que é? Como é que é, Rubão? Fala aí o aquele Yamaha que tu falou. Esqueci o nome. O modelo é o Y, alguma coisa. Não sei se é YC. Sei que ele falou, mano, e esse teclado, tu já ouviu? Aí eu falei, pô, mano, já, só que, mano, o Nord, assim, esse teclado, é um teclado que a Yamaha lançou, que é um Nord da Yamaha, mano. Uhum. É de todo analógico, é igualzinho o Nord. Aí eu tava comentando com ele, eu falei, é o YC. Aí ele falou, aí eu fui e falei pra ele, mano, é tão bom quanto o Nord, só que quando tu bota no palco, mano, no, o Nord... Tem outra parada, vende. Aí ele até falou, ele, não, mano, mas eu não tô pensando em tocar de rua, não, é pra eu tocar na igreja. Eu falei, mano, então vai no Yamaha, porque eu gosto até mais do Yamaha. Só que o mercado hoje pressiona, te pede, se tu quiser fazer um lance no gospel, é o Nord, não tem pra onde correr. Mano, assim, É porque a parada, tipo assim, virou um... E também tem, assim, hoje tudo que tu ouve de piano no gospel é o Nord. É o Nord. Não tem mais o piano do Motif nas gravações, não tem, pô. Mano, e sabe que engraçado? O Serginho tocou um tempão com o Chrome, né? Não, e a gente falou disso aqui, mano. A gente odeia o Chrome. Eu e ele, a gente tem na igreja lá o Chrome. Mas o do Serginho, esquece, pô. Era um absurdo o som.
Mas não dá, mano. O Serginho, tá, o Chrome. Mas não dá, o Serginho. O Rafael, cara, Rafael Almeida tava aqui também. Ele, aí, o Rafael Almeida era o melhor. Porque ele queria vender o Chrome. Ele, mano, esse teclado aqui é magnífico. É top. Pô, me atende em tudo que não sei o que. Depois que ele vendeu, ele, mano. Graças a Deus eu me livrei. Mas o Serginho, mano, o Chrome. Cara, o Serginho, tá, mano. Esquece, que era aquilo, era melhor que o Nord. Tocando, cara, com aquele tecladinho, mano. E eu via nego chegando com os negócios do tamanho dessa mesa e não acontecia nada, não, mano. Não, mas o Serginho não dá pra entrar, mano. Serginho não dá pra entrar. Cara, eu conto aqui, vou contar, de repente tu não ouviu. O Castilhol, mano. Fui tocar no lance, o Castilhol tava. Aí, primeira vez que eu vejo o Castilhol pessoalmente. Aí eu cheguei, né? Eu falei, pô, como que eu vou chegar no cara? Eu vou chegar com qual assunto? Aí eu cheguei já falando do Serginho, né? Que tinha acabado de acontecer o lance do Ronquenol, que eles tocaram junto. Uhum. Aí eu, pô, mano, fala, beleza. Pô, tô lá no São Nunca, lá na Barra. Sim, sim. Aí eu falei, pô, mano, eu sou lá da igreja do Serginho, que não sei o quê. Ele, pô, mano, o Serginho é muito bom, que não sei o quê. Aí ele, pô, vou te contar uma história do Serginho. Aí ele falou que tava numa igreja, mano, que ele foi tocar com algum cantor e o Serginho foi tocar também. Aí, quando chegou lá, o Serginho tocando, mano, aí o Castilhol era noivo ainda da esposa dele. Uhum. Aí a noiva dele falou, pô, esse teu amigo toca bonito, né? E não sei o que, o Castilhol, pô, tu nunca falou que eu toco bonito. Bicho, mas aí o Serginho ele falou pra mim, o Serginho falou, mano, o Castilhol falou pra mim, mano, o dó maior do Serginho é diferente. É uma parada, tipo assim, ele toca a mesma coisa que tu, mas não, o Serginho não dá. E outra, pra timbrar teclado, mano, eu nunca vi. Aquela música, que tem uma música da Eixola. Mano, eu nunca vi. Ele e o Filipinho também é assim. Cara, Felipe é aquela Martins. Música da Isla Milagre Sou Eu. É, passa vários subs lá, subs monstros, que toca, mas, mano, quando ele começa aquela música. Ele faz um lance de um grave, mano. Bum, bum, adoro, mano, os caras não fazem isso, eu falo assim, quando ele não vai. Mano, tem um bambam que o Serginho faz, bicho. Bambam. Serginho não te mandou o vídeo, não? Aí quando acaba o gig, eu... Serginho, o maluco não fez lá o bambam. O que que houve? Pô, mandei o vídeo pra ele, irmão. Se não tiver o bambam, pra mim não rola. E ele... Mano, não, ele sabe os caminhos, mano. Dá, ele vai. É tudo algemadinho, cara, assim, né? Engraçado, pô, mano. Bicho. Tudo... Tudo. É, uma vez um mito, cara. O mito do Novo Som falou assim. A gente tocando... Lembra quando tinha muito culto da melodia? Aham, uhum, tá. E tava tocando umas paradas, aí a gente foi fazer um... Nós fomos fazer um lance na Rádio Melodia. E o Novo Som também... Ele assistiu a gente tocando. E aí... Perguntou, tá com verso? Ele perguntou. Eu falei, não, pô, foi na mão. Aí ele falou assim, irmão, na Isla tem uma questão. Você pode ser um galáctico, mano. Vai fazer o que o quarteto faz, a questão de se virar ali, de fazer, empurrar, segurar, tá tudo na mão, saber o momento de crescer, onde você vai tocar alto, tocar baixo, as questões da andança ali do Serginho. Mano, porque é aquela raiz, né, mano? Muito, o Serginho tá quase 20 anos com a Isla, mano. E é uma coisa muito engraçada... Já teve os cantores tentando tirar ele de lá, e ele não sai. Mano. Ele não sai. E, tipo, porque na questão dela, na questão da Lúcia também, em pouco tempo eu entendi muita coisa da Lúcia Alves também. A modo dela piscada, ela mexeu o cabelo, a gente já sabe se tá bom ou se tá ruim. Se tem alguma coisa incomodando. A Lúcia também, em um mês, eu tentei absorver isso rápido. O que tá rolando, o que não tá... Tá legal, tá ruim, não tá curtindo isso e tal. Eu vi que ela, às vezes, olhava pra trás de alguma coisa. Opa, isso daqui não rolou. Se ela olhava com a cara feliz. Opa, isso daqui é isso. Legal. Pá. Entendeu? A música, ela tem que ter esse caminho também de você entender se tá bom, se tá ruim. Porque a música, ela não é só você, né, mano? É um time. É uma conversa. É uma conversa. É tipo um jogo, mano, de futebol. Você toca pra um, que toca pra outro... que toca pro centroavante, que é o cantor, para ele fazer o gol, mano. Eu sou o zagueiro, parceiro. Eu sou o batera, eu sou o zagueiro. Entendeu? Se eu não entender isso, eu só acho que eu sou o centroavante. Se o técnico não deu a você é o atacante, igual a Lúcia chegou e falou, o show é teu. Mano, se o músico, se o cantor falou, pode quebrar tudo? Quebra tudo. Agora, se o músico, se o cantor, mano, faz aquilo ali. Seja o zagueiro, mano. Segura ali, toca a bola, não deixa passar nada e segue em frente. É, pô, mano. Tem isso, né? Tem. E, e,
E não é todo mundo que consegue tocar com isso, não. Nisso. Porque existe uma coisa muito, muito legal. Ontem eu conversei isso com o Mucão lá no... existe o Rodrigo Ribeiro com o trabalho dele, os projetos dele, de workshop, de tocar, de fazer os vídeos. E existe o Rodrigo Ribeiro que vai prestar um serviço para um cantor. E ali não é a tua cara que tem que estar. Sim. É o que o cantor quer, mano. Se você for tirar uma foto com alguém, beleza. Tá, mas ali naquele momento, você é o baterista da Lucy, baterista do Gabriel, baterista da Estela, baterista do LC21, de quem você for tocar. Você tá entendendo? É a identidade do cara, do cantor. Identidade, pô, é a identidade. Você tem que ver, mano, entender essas coisas. Não, aqui, se ele me deu a liberdade de sentar o pau, beleza. Se aqui ele não me deu, eu vou seguir aqui e fazer o melhor possível para agradar o cara e ser chamado várias vezes. É isso, mano. Na música tem que ter esse baile. Senão se enrola. Sandro Cordeiro, eu tenho um Roland. Mas você também é igual o Serginho, né, Sandro? Você tira som de tudo. Eu não consigo. Eu tenho que ter um teclado bom mesmo. Tira som de geral. É mole, cara. Lúcio Perpétuos. Ô, Lúcio. Jesus está na casa. Lúcio é doido, cara. Papai chegou, hein? Segura. Foi meu aluno também, grande batera, cara. Um beijo pra ele. Um beijo. Jefinho Souza Drummer. Rodrigo é fenômeno. Oh, meu Deus. Você já sabia. Jefinho de Macaé. Mano, dava aula em Macaé uma vez por mês. Eu ia pra lá dar aula. Muito doido. Loucura isso. Aonde? Macaé. Vixe. Chegava o busão, eu ia dar aula lá uma vez por mês. Aí o pessoal enjoou de mim lá e me botou pra correr. Tô brincando. Mas, cara, foi maneiro. Eu tenho muitos amigos em Macaé. Pegou o Jordan. Jordan saiu daqui pra Henrique das Ostras fazer um ensaio. Eu falei, meu irmão, vamos respeitar. Um ensaio? Coragem. Vamos respeitar, hein? Tá novo ainda. Felipe Cruz Baez. Baez. Qual é, Felipe? Tamo junto. Felipe é brother. Ah, que maneiro. Bicho, tem uma galera aqui. Já vamos pra 2 horas, hein? Caraca, filho. Posso ir no banheiro? Vai lá, pode ir lá. Gente, eu vou no banheiro. Vai rolar uma musiquinha, um instrumental. Enquanto aí isso, agora. Eu vou mandar um alô aqui, ó. Deixa eu ver quem eu não mandei alô ainda. Tiago Freitas. Tiago Freitas, me tem aqui. Voa, moleque. Ideal Music. Quem é Ideal Music? É loja? Tá lá, muito lá em cima, cara. É. Não, eu tô descendo. Alcino Silva. Gente boa demais. Jefferson Carvalho, Venceslau. Ih, bicho, o Jefferson acho que eu sei quem é. Acho que ele fez lá no Johnny uma vez. Uma vez não, algumas vezes. Ele até fez uma pergunta aí, mano. Depois faz com ele. Jefferson Carvalho, Venceslau. É ele mesmo, pô. Eu acho que é. Ele agora tá de cantor. Jefferson é fogo, né? Quê? Jefferson. Jefferson Carvalho, Venceslau. Acho que é ele. Ele tocou bateria uma vez lá no Johnny. A última tempo. Dele. Rodrigo foi cagar. Lucas Edson. Eu ia. 40 km, só pra fazer aula com ele. Ah, lá, não, lá no 40, né? Lá no quilômetro 40. Acho que é isso que ele quis dizer. Caraca, o Rodrigo é de lá. O Rodrigo é de lá, né, mano? Tem uma galera de lá, né? O Jonathan também, negão, é de lá, baixista. O Ronald também, que tá tocando no Samuel, também é de lá. O Gêmeos, né, irmão do Ronald, também é de lá. Manda a galera se inscrever aqui, ó. Ideal Music é a minha gravadora. Ah, qual é, Sandro? Pô, o cara tá... Aí, bicho, o cara tá dando moral mesmo, tá entrando em 2 contas, mano. Pô, Sandro, tirou onda. Tirou onda. Sandro logou nas 2 contas, mano, pra dar moral. Pô, Sandro, aí salvou, hein. Mano, Jefferson Carvalho Venceslau, sabe quem é? Cara, não, o cara bater agora é pregador. Coisa ele linda. Ele mesmo, o livro dele. Ele tocou lá no Jornal, ele meteu aqui, ó, sem querer espiritualizar as coisas. Mas a Bíblia diz que nos últimos tempos, calma, hein? O amor de muitos esfriaria. É impressão minha ou eu vejo que o amor pela música gospel se perdeu? Hoje, o workshop se tornou realidade. A galera não se reúne mais para falar de música. É, cara, hoje tá difícil. Fala comigo. Deu rolo na hora? Deu rolo na hora, gente, hein? Acabando aqui. A 01 chegou primeira aqui. Primeira dama chegou aqui, tipo assim, não vai acabar, não?
Não vai acabar, não? Deu rolo. Tem mais, irmão? Traz uma pra mim. Ah, tá. 01 chegou, acabou. Pedro Aires. Tchau e benção. Pedro Aires entrou aqui e mandou assim, manda um abraço pro mestre, Pedro do Complexo da Maré. Mano, cara, o Pedro é muito... Cara, isso é muito doido. O Pedro, ele mora na Maré, ele vem fazer aula comigo toda terça-feira em Nova Iguaçu. Bicho! De busão. Esse moleque aí é guerreiro. É, mas não tem uns vídeos no YouTube, assim, que dá pra aprender? Cara... Tá vendo? Tá vendo aí, ó? O cara, daqui um quando tempo, ele tu vai quer... ver a diferença. Cara, quando ele... o próprio Jefinho, mano, ele vinha de Macaé estudar comigo. Aí. Ele vinha... quando eu morei um tempo ali no recreio, ele saía de casa 4 horas da manhã. Chegava ali 10 horas, 11 horas da manhã. E fazia aula ali, fazia tipo um intensivão e voltava pra casa, mano. Como eu fiquei esse tempo... Lucas Edson, mano, ele botou aqui... Eu fazia 40 quilômetros para estudar com o Rodrigo. Eu pensei que era no quilômetro 40. Não. Mas não, ele botou aqui. Ó. Eu corria 40 quilômetros. Morava em Quintino. Dele? Morava em Quintino e fazia aula com ele na sala da mãe dele, antes da reforma. É, gente, que eu dava aula num quartinho lá onde minha mãe mora, lá que ela ficava desesperada. Mano, eu tava falando aqui, tem uma galera dali de Nova Iguaçu que despontou na música, né, bicho? É. Dudu. Eu tava falando do Ronald, né? Que tá lá no Samuel hoje. O Ronald, que era do Paraíso, né? era batera. Ele tocava muita bateria. É. Isso aí. Irmão do Gêmeo, né? É. O John, baixo. John. Tá tocando John também aí, feijão. Com o Elton toca com o Vitinho. Tira a onda. Pô, tem uma galera. Tem aquele maluco lá que é produtor. Ronald. Ele é dali também, né? Ronald não é. Rodney. O Rodney foi um tempo dali, né? Ele Rodney, de Bangu. É. Cara, eu acredito assim na questão de você, quando você quer, mano. Acontece, mano. Bota Deus na frente, vai trabalhar. É. Acorda cedo, vai estudar, mano. Pô, o Elton, mano, eu tocava com ele e com o John numa igrejinha aqui no Mendanha, do Felipe, mano. O Felipe pagava R$30 pra eles todo domingo. No Mendanha? É, no Mendanha, o Felipe Augusto. É um brother. Porque o pai dele era pastor de uma igreja. Aí tu conhece o Cicirley? Sim. Então. Mano, a gente tem muita amiga em comum, né? Que doideira. O Cicirley trabalhava na Disconildo. Aí era eu, Cicirley e o Felipe. Nós três era da Disconildo. Aí o Felipe queria montar uma banda pra tocar na igreja dele. A igreja dele é batista, que era batista. Prata, tradicionalzão, mano. Tradicionalzão mesmo. Não tinha músico, não tinha ninguém. Aí ele falou, pô, mano, quero botar uma música maneira lá na igreja. Me ajuda a montar uma banda aí. Tem um Ricardinho que toca teclado. Aí o Cicirei, mano, vou trazer dois caras lá da minha área. Trouxe o Elton. Moleque tocando pra caramba. Mano, o Jonathan tocando, mano, moendo no baixo. Tanto que o irmão do John, que Felipe, agora é batera também, sim, ele ia, mas nem tocava, mano. Ficava ele ia, assistindo. Mas quem tocava era o Elton. Era mas o Elton. Ele sempre ia e tal. Aí uma vez ou outra, final do culto, ele tocava, assim, porque o Elton voava, mano, tocando... Aquela parada era, na época, trazendo a arca, né? Muita parada. Sim, ele fazendo as paradas do André todinha, mano. O John tocando pra caralho. Eu falei, mano, boa, cara, onde acharam esse maluco? Época que a música gospel tinha uns negócios, tinha um negócio, né, pra tirar, né? Tinha as introduções pra tirar. Tinha. Hoje em dia a música não tem introdução mais, bicho. Conta, enche de prato, dá o tom e vai embora. E depois é tambor. 48 músicas no mesmo tom. E depois acaba. Depois de 40 minutos tocando a mesma música, acaba. É. Felipe, tem o Felipe Matheus também, que é outro moleque que toca teclado pra caraca. Tecladista do Johnny Music. Aí, ó. Nova Iguaçu é terra. Leonardo Muniz foi meu aluno também. Esse cara aí, ó. Quiser fazer. Eu vou fazer o mexendo, cara, ó. Cordão, fazer aliança. Esse cara aí, bicho. Tô precisando, hein? Olha aí, hein? Aliança aqui é de noivado, tá? Falou, Léo. Forte abraço. Vem. Comenta aí. Felipe Cruz. Pô, o Felipe Matheus, mano, toca o teclado arrumado. Ele... Toca. Nós estávamos falando dele também, Johnny, agora no carro. Quando eu saí dali do Johnny, ele que tocou ali um tempão. Depois eu voltei pro Johnny. E ele segurou, mano. Foi o único tecladista que segurou lá. Rodou um monte, aí que ficou nele. Um quando monte. Ele saiu... Rodou um monte também, o Johnny não curtiu. E existe... Porque é esse capricho, né, mano? Que o cara tem que ter, assim... E outra coisa importante, cara. Aconteceu uma parada comigo também muito maneira. Pé de infinito, daqui, não gosto. Mano, não tá preparado? Não aceita. É. Se prepara.
Mano, seja verdadeiro. Aconteceu dois lances comigo na minha vida, assim, trajetória da música. É, tem um brother lá do quilômetro 34, que é o Rodrigo. Ele corta cabelo e ele é cantor. E ele cantava pagode. E ele era parceiro do... Ele é irmão, amigão do Boris, baixista. E um dia, ele me chamou para gravar pagode. Isso tem muito tempo. Eu era solteiro. Eu falei, cara, eu não sei tocar pagode. Não sei tocar pagode. Mano, tu vai se arrebentar. Chegou lá. Tava o Emerson, que era do Pique Novo, eu acho, o Boris. Tava a galera do pagode, mano. Só eu, o gospel. Foi aqui no Rick. Eu falei pro Felipe Cuba. Era o Felipe Cuba. É. Falei, cara, não sei tocar pagode. Eu vou me arrebentar. Ele me trouxe aqui. Eu já cheguei falando. Deu outra, mano. Quando acabou, a gente começou a tocar, o Boris falou. Mano, valeu. Parabéns, valeu. Mas eu gostei da tua sinceridade, que você falou que não sabe tocar. Outra coisa... Eu fui fazer um workshop com o Josué. Lá em... Ai, cara. Eu vou lembrar do nome da cidade, Friburgo, não, cara. O Serginho me chamou, mano, vai ter um lance com o Josué, vai ser um workshop à tarde. E à noite vai ter vai ter um culto. Primeira coisa que eu falei, não sei tocar 70 vezes 7. Ué, irmão, é a realidade. Quando ele me chamou, o Josué, e aí, irmão, beleza? E tal, vamos lá? Eu falei, cara, então, tô aí, mas não toca 70 vezes 7 que eu não sei tocar. Porque eu sei que já teve gente que foi tocar lá dizendo que sabia, que o Ricardinho ficou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2... Mano, eu não quero passar essa... Mano, eu sou verdadeiro. Eu perco o trabalho, mas se eu não sei, mano, eu não vou botar as caras. É. Mano, Josué tocou um monte de música e não tocou. Me respeitou, à noite a gente tocou outras músicas. Mano, tudo certo. Me agradeceu, agradeceu a minha sinceridade. Porque mano, tem isso. Porque se tu for peitar, vai se enrolar, mano. E aí tu vai fazer o trampo uma vez só. Mano, ainda mais esses caras da noite, mano. Esquece. Que tipo, quero tua risada mais gostosa. É. Que a vida pode ser. Mano, o cara só ouviu. Só quero ver você. Mano, o cara vai ser. Tu gosta, né, Príncipe? Tu gosta, né? Tu tá curtindo o Felipe cara. Botou aqui, o Johnny é a escola do bairro, mano. Mano, é escola. Passou aí, esquece. Mano, é escola, mano. Pô, ontem a gente tocou, cara, umas músicas que... Ontem a menina lá puxou uma música que eu falei, caramba, minha mãe escutava isso na rádio lá atrás. Isso aí é hit. Mano, se tu só escuta, pô, assim que eu luto minhas guerras... Mano, tu não vai tocar, vai, mano. Vai se machucar. Vai se arrebentar, gente. Aí, ó, o Leonardo Muniz aí, patrocina. Não entra sem instrução do profissional, não, JP. Senão é assim, lá. É, bicho. Doce com mel. Bicho, JP também, outro batera aí. Sensacional. JP foi lá na igreja, bicho. Eu falei, os caras falaram assim, pô, consegue arrumar um batera aí, não? Um batera e um baixo? Eu falei, vou arrumar, mas vai ser de verdade, tá? Não vai ser... Sim. Bicho, aí arrumei. Não que o batera de lá da igreja tenha que de batera, eu tô bem servido lá. Uh-huh. Só que, pô, mano, o maluco é outra parada, né? Os caras tocam e tal. Aí levei, mano, Branquinho, Gabriel, daqui da DCG. Sim, Gabriel, pô. Levei Gabriel e JP, culto. Aí eu falei, mano, mandei a música pra ele, mano, dá uma escutada aí nas músicas. Domingo, 8 horas da manhã, tem um ensaio antes do culto, 9 horas a gente toca. Mano, só que eu tava rodando no Uber, fazendo um monte de correria, mano. Cheguei em casa... Beber mais café. Cheguei em casa, tipo, 5 horas da manhã. 8 horas, cadê eu na igreja? Nada. Caraca, 8 e meia, nada. Esse aqui, tava cantando no dia, me ligou. Qual é, Mansu, cadê tu? 8h40, mano. Tô deixando um passageiro aqui. 8h40, eu aqui, ó. Mano, que horas tem... Quando eu olhei... Falei, bicho, mano, com a mesma blusa que eu tava, botei a calça e pum, fui. Cheguei lá, mano, um desespero na igreja, porque sem ensaio não rola, mano, as coisas não acontecem. Aí eu falei, mano, olha só, aí a menina que canta, ai, Mansur, a gente não conseguiu passar uma música, porque não sei o que lá, aí o batera é novo. Falei, ó, não esquenta a cabeça com o baterista e com o baixista.
Não esquenta, porque ali eu tenho confiança. Meus problemas são com os da casa, com os que tocam aqui todo dia, que eu tenho medo, porque eu sei que tem que ensaiar, eu sei que tem que fazer. Mano, sim, fomos tocar, quando acabou o culto, a garota que canta falou: menino, quando você vai vir aqui de novo pro JP? JP, então, não, eu sou de outra igreja. Não, passa pra cá, aqui, pelo amor de Deus. Acredito. E tá indo direto lá. Por quê, mano? É a tocada, o lance de o baile, né? De breia, de sim, ser de outras sim, igrejas. Porque, mano, vou te falar, o cara hoje que começa a ser músico numa igreja... Falo da minha igreja, porque hoje a realidade da minha igreja é essa. O cara que começa a ser músico ali na minha igreja, esquece, ele vai ser músico só ali. Se ele não for se preocupar em viver outra parada, em querer... Mano, se tocar outra música que não tá no repertório, não vai. Cara... Se mudar... É, mano! Mano, manda o set list, ó. Essa tá em ré, essa tá em mi, essa tá não sei o quê. Chegou na hora? Sim, sim. Então, ficou alto, vou fazer em dó maior. Dó esquece, dó maior, mano. Esquece. Dó maior, dó maior. É nego metendo o capotraste até o final aqui, ó. Pra tocar... Cara, mas é a realidade de hoje, mano. De hoje. Não é só de lá, não, mas... Não, não é só de lá, não, muito cara. Lugar, porque cara, roda um monte de igreja. Muito lugar, mano. A galera tá assim, mano. Tipo assim, tocou uma música no louvor. Aí, se vier um grupo cantar a mesma música, só que tá em outro tom, o cara não consegue tocar. Quantas vezes, cara, eu já cheguei, assim, de alguma música dessa, de uma igreja que eu peguei o baixo de um amigo e... Quantas notas são? Cara, são 3. Mas bota isso daqui que dá um charmezinho. 4. Caraca, mano. E tipo, mano, é aquilo ali. É aquilo ali, aqueles 4, e os caras vão embora. E tá com um monte de música ali. Sim, sim. Eu penso assim, numa coisa assim sobre a música, mano. Tanto na igreja. Eu creio que pra Deus tem que ser o melhor, mano. Ah, mas meu pai, Deus aceita o meu coração, sei não, que... Não, Deus não gosta de coisa ruim, não, filho. Mano, não tem tempo pra estudar, pra tirar música. Não entra no... cara, não entra no Ministério de Louvor, não, velho. Mano, não tirou a música, não entra, mano. Não atrapalha quem tira a parada, mano. Se tu não tem dom... Ah, mas eu sou adorador. Mano... Então adora no banco. Dá pra adorar no banco. Dá pra adorar no banco. Adora pô, no banco, relax, velho. Adora varrendo a igreja, mano. Limpintando, limpando. Recebendo pessoal na entrada. Cara, não tem tempo pra ensaiar. Você até toca. Não tem tempo pra ensaiar, mano. Você não vive de música. Você não tem tempo pra ensaiar. Não entra no louvor, não, mano. Não atrapalha, não, cara. Porque o louvor, mano, é uma parada muito séria. É uma preparação pra palavra. Cara, eu me vejo muito assim... Na questão, tipo, vou botar aqui uma suposição. Meu irmão, que ele é supervisor num hospital. O cara trabalha de segunda a sábado. O domingo dele de ir no culto é aquele momento da entrega, do refrigério. Cara, ele quer sentir paz, mano. Ouvir uma boa palavra e ir para casa, ouvir um bom louvor. Mano, chega lá ouvir bagunça, mano. Quebra pau, indo não, porrada. Não, eu ensaiei, mas Deus... Ah, meu coração... Não. Calma, para. Para rápido. Para agora. Para por enquanto dá tempo, não porque tá vai perder teu tempo e vai atrapalhar os outros. Porque para você estar no teu trabalho aí, que você ganha a tua grana, você não se entregou, não estudou, cara, para Deus que te deu a vida, que morreu por você, cara, que é teu pai, que tudo que você tem é graças a ele, você vai fazer de qualquer jeito, irmão? Cara, e a gente tá falando de um tempo, assim, a gente viveu um tempo que realmente era bem exigente ser músico. Claro. Tipo, a época de trazer na arca, de renascer preso, era de verdade, mano. Cláudio, hoje em dia, claro, mano, hoje em dia, o mínimo do mínimo que você tem que saber é tocar uma música de 4 notas em todos os tons. Pô, não pode ser difícil, mano. Isso. E sabe o que era engraçado? No culto de domingo, tu tocava salsa, samba reggae, afoxé... Tu tocava rock and roll, tocava balada. Mano, cada música era um... Não tinha, mano, essa de música de atrio, música de não sei o que. Não, mano, era Videira, primeira, depois Terremoto, depois Rompendo em Fé, depois Preciso de Ti. Aquele aí vem o pastor, o Odu, aí, bicho, esquece. Mano. Não, hoje em dia não, mano, hoje em dia tá tudo programado. Assim, ó, a gente vai começar com a música rápida, depois vai ter a música lenta.
E o cara não conseguir fazer isso, mano, esquece, cara. Tocava, é, regando e jaivo no Senhor. Ô, bicho! Cara, eu toquei com o Cláudio, né? Eu toquei com o Cláudio. E o Dudu era baixista do Cláudio, aí ele me levou lá, não sei, ensaio. Thiago Malen que faz teclado lá agora. Fazia. Eu toquei na época, cara, foi um brother, não sei se era Rafael, que ele mora nos Estados Unidos hoje. Anderson, magrinho, tecladista. Ele que fez. E aí, eu falei assim, pô, Dudu, e aí? Pô, não, tu conhece as músicas, mas o Cláudio vai passar o som com o Senhor é Bom. Senhor é Bom, Senhor... Que tinha uma parada no meio. Mano, e aí eu fui escutando aquilo, né? Eu falei, caramba, se tu errar nessa, tu não vem nunca mais. E eu viro teu inimigo. Eu vou te odiar pra sempre. Mano, muito isso. Tocando, vamos passar. Senhor é bom, né? Senhor é bom, querido. Caraca, Dudu, te falei. Bora, hein? Não vou olhar pra tu, não, hein? Vou olhar pra você, não. Alto lá. Mano, consegui fazer, mano. Aí daí já toquei naquele dia, já toquei no domingo. E, mano, e Videira do Cláudio, claro. É o Videira de verdade. É o Videira, bicho. Ele tocava um violão arrumado, né? Que, mano? Não era Videira da... Mano, tocava assim, já tenso. Já tava cansado. E ele... Sim, senhor! Mano, era muito rápido. Mano, e as músicas eram muito assim, né, mano? Aí vinha Libertador. Sim! E não faz isso, não, mano. Bicho, era muito bom, mano. É. Tinha uma do disco, mano, que tinha um improviso de geral. Como é que era o nome? Cristo. Mano, tinha improviso de geral. Mano, eu botava pra repetir aquela música ali direto, solo de teclado, pô, arregaçando. Sim. Pô, mano, tá maluco, era muito bom. Tinha muita música ali naquele disco, mano. Tinha outra Cristo, né? Essa é a mesma. Como é que é? Não, a que tinha um improviso de geral era Cristo, Jesus o Cristo, bicho, isso era muito bom, mano. Cara, assim... Aleluia, salvação e glória. Mano, a música era tudo assim. Mano, eu vi eles tocando na vigília de Bento Ribeiro, que foi o bandão mesmo na época, que era geral. Eu não sei se foi o Pingo ou se foi o Sidão, não lembro quem foi, mano. Eu sei que foi um salseiro, mano, porque essa música era muito bagulho, mano, muita informação. Tinha sopro, até aquele Bonfim, mano, tava. Sim, o Bonfim. Cara, tinha de tudo, tinha essa galera, aí depois veio o negócio das comunidades, veio... Nilópolis. Depois veio, tinha de Nilópolis, celebra com júbito. Mano, tu tocava isso de... Cara... E na bateria, o garoto Rafael. Rafael, um beijo, irmão. Pô, Rafael parceiro pra caramba. Cara, Rafael, não é ia que nas o igrejas Oxi... era um perigo, tá? Hã? Na época que ele era novinho, que ia nas igrejas era um perigo. Se tu vê isso... O garoto Rafael. Se tu vê... Quando o pastor... É Marco Vinícius, né? Quando ele metia aqui na bateria, o garoto Rafael era um salseiro, rapaz. Gritalhada. Falei, calma, que jeito, tu vai se enrolar no jeitinho. Ih, rapaz, vi muito... Era desse jeito. Mano, e depois veio, tipo, trazendo a arca, né? Toque no altar, que era aquela coisa... Tinha o Renascer, né? Renascer tinha muita parada boa, mano. Mano, Renascer tá maluco. Aquele disco A Pesca, eu amo aquele disco, mano. Que a última música tem solo de todo mundo, mano. Eu mandei mensagem pra minha mulher, domingo eu tava em São Paulo, mano. Fiquei à toa no hotel lá, quando o ônibus saiu pra gente puxou, o hotel era do lado da Igreja Renascer, mano. Tu foi? Mano, não fui, eu não sabia onde eu tava, mano. Eu falei, não, mano. Lá. Não sabia que a igreja era aqui do lado, bicho. Salseiro, pô, lá, mano. Salseiro. Tem muita vontade de ir lá. Não é, cara, não é que existem gerações, eu acredito, eu respeito isso. Não é que o worship é uma coisa ruim. Só que é uma coisa que é o seguinte, mano. É uma coisa, eu acho, bem mais simples de tocar, do lance ser quatro notas, de ter umas tocadas mais espaçadas. Mas se você quer viver da música, quer ir além daquilo ali, você tem que estudar outras coisas. Entendeu? Não tô falando que é ruim, não, mano. Porque eu gosto de pop country, claro. Worship. Eu escuto Elevation lá em casa.
Pô, esse lance do Kirk com o Maverick. Pô, isso aí. Isso é lindo, isso é lindo, mano. Lindo. Pô, Maverick eu me amarro, eu amo, mano. Eu escuto direto. Isso é lindo. Cara, eu amo worship também. Não vou como eu gosto do Gospel Chops. Só que... Tá, gente? Tô falando isso pra quem quer viver de música. A música no Brasil... Você tem que... É muito complexo, né? Só isso. Mano, tem que ser coringa, meu velho. Não, Daniel? Tem que ser coringa, irmão. Tem que ser coringa, porque, assim, eu tenho uma história muito legal, cara, de um brother que foi me procurar muito tempo atrás pra fazer aula comigo, e ele era de seropédica. E ele chegou, né, mano, bonezinho pro lado, pá, fonezão, pô, brother, e aí? Mano, quero pegar essas viradas aí, pá, quero virar, oh, irmão... Vamos tocar uma parada aqui, vamos tocar um samba, vamos pegar uma bossa nova, vamos estudar rudimentos. Pô, que o paradinho do single dá pra você botar no samba, o paradinho do single dá pra você tocar um baião. Aí você, vamos pegar um negócio do Brasil, mano, vamos ser um lance mais completo. Não, negão, eu quero virada, negão, eu quero virar. Mano, beleza, mas tu quer viver de música? Eu quero. Mas, mano, se pintar aqui um pagode pra você... E se não pintar outra coisa e você querer ganhar uma grana boa... Mano, isso há muito tempo atrás. Ele fez duas aulas comigo. Saiu da aula falando mal de mim para uns amigos. E uns amigos falaram que eu era maluco, que ele falou que eu era doido. Beleza. Passou um tempo, o cara me ligou. Irmão, beleza? Fala, nego, tranquilo. Posso ir aí? Claro, chega aí. Chega aí. Mano, me ensina a tocar pagode. Pintou um trabalho aí, é uma grana boa, e eu preciso, que eu tô duro, tô desempregado. Eu falei, irmão, aqui sinto não é aquele muito. Curso, aprenda 10 grooves de pagode e uma aula, arrasta pra cima. Não é, irmão. Agora já era. Vou tentar te adiantar alguma coisa aqui pra você tentar entrar. Mas, mano, vai gabaritar, vai estudar, mano. Vai fazer o intensivo. É. Entendeu? Não adianta. Cara, eu tenho uma onda que eu gosto mais de ouvir. Todo mundo tem a sua onda. Todo mundo tem. Tem um cara que gosta mais do worship, tem um cara que gosta mais dos shops, tem um cara que gosta mais de jazz, gosta mais de samba, música latina. É, cara, não adianta. Entendeu? Mas, cara, se você quiser viver da música no Brasil, você tem que escutar de tudo, meu irmão. Você tem que escutar. Eu já escutei coisas que eu não gostei, que eu não gosto, pra poder trabalhar, mano. Pô, que mais mas acontece? Que tu não, mano. Não, que não mais adianta, acontece, mano. É, bicho. Vai ter aquele, que tirar isso aqui. Sim, aquele funk de tu... Meu caraca, tu fala, cara, isso é muito ruim. Mas, mano, eu vou ganhar um barão. É, mano. Esquece, filho. Eu tô nem aí. Eu vou ganhar 500, 700. Eu vou ganhar 800. Pra tocar... Mano, eu vou, cara, é meu trabalho. Porque claro, desde quando você diz, eu vivo de música, eu trabalho com a música, você entrega ou você arrebenta. Tem que ir, mano. Eu falo pra caramba, cara. E até porque... o próprio Elton, cara, quando eu vi o Elton tocando no Vitinho, eu falei, bicho, o Elton era gospel shop pra tudo quanto é lá, tocando pagode, mano, tocando pra caraca. Gravando já o DVD, quando eu vi, eu falei, caraca, mano, que top. Por quê? O cara tava ligado, mano. Se pintar aqui... Pô, queria eu, mano, que só tocasse num lugar que eu gosto, coisa que eu gosto. Todo mundo, quem não ia querer, né? Pô, o Elton, cara. O Elton é um cara que lê. É. Leitura, mano. E aí, quando ele foi gravar o primeiro lance do Vitinho, ele falou, mano, cheguei lá, todo mundo lendo pra caramba. No pagode tudo é lendo, mano. É tudo lendo. No pagode e o 2P, é que é o batera do Sorriso, falou pra mim, mano. Falta, às vezes, os caras que vêm pra resolver, mano. Pintou um gigzinho aqui. Todo mundo chega lá, tá todo mundo lendo, mano. Mano, no pagode tudo é lendo. E os caras que lêem, eles trabalham todo dia. Tu vê, mano. Eu tenho um monte de brother do pagode que eu sigo, que os caras botam de manhã gravando. É. Aí tá lá a partitura, gravando. No outro dia de novo, Pô, o Williams. Não, o Williams esquece. O Williams também é um cara que, mano, pô. O rei da gravina. Não dá pra chegar, fechar sem falar referência. Dele. O Williams, eu estudei com ele um ano. O Williams é um padrinho, um pai, um irmão. Quer? Todo mundo estudou com o Williams,
Mano, não, ele, o Williams, o Williams, eu estudei com... Eu sou tecladista, tive vontade de estudar com ele. Pô, o Williams, ele me ensinou esse negócio, esse lance do marketing, de chegar numa empresa, numa bateria, como você chegar, como você conversar com o marketing. É. E ele, cara, essa história baile, é muito, né? Legal. Todo, o Williams foi o cara que o meu primeiro endorse foi através do Williams. Que maneiro, mano. E foi um negócio muito doido. Eu tocando na Eixola, ele passou pela Eixola, né? 2 anos seguidos, tocou com a Eixola. E aí... pode crer. Tocou com a Eixola, acho que 2006, 2007 ou 2005, 2006. E ele... E o Serginho falou, mano, estudo com o Williams. Pega umas paradas com ele. E aí eu, beleza. Fui lá, ele era endosso da Diril, de pratos. É. Cheguei, ele... Ah, E aí ele, pô, mano, e aí eu falei, pô, legal, prazer, comecei a estudar. Aí ele me ensinou um lance muito legal, bateras, sobre mixagem, sobre tocar caixa, bumbo e hi-hat no mesmo volume. Meu bumbo era muito alto, minha caixa às vezes ficava mais alta e o hi-hat e o bumbo baixinho. Ele me ensinou a organizar isso aí. Uma das primeiras aulas, mano, tua caixa é muito alta, resolve isso daí. Mano, cadê teu bumbo? A linha. Fica tocando. Ficava assim, ó. Bum, pá, bum, pá, bum, bum, pá, bum. Tá muito alto, não sei o que. Cara, ele ficou assim, mó tempão comigo. E na primeira aula, mano, ele... E aí, tá vendo esses... Pô, prato bonito, William. Curtiu? Diriu, pô, nunca usou, não toca aí. Gostou? Gostou? Aí, pegou o telefone. Ligou pro Rodrigo Fogagnoli, que é o representante no Brasil. Fala, Rodrigo, beleza? Então, tô com o Rodrigo Ribeiro aqui, baterista da Eixola. O cara viaja o Brasil todo. E ele é o cara pra tu fechar no gospel. Aí, ô. Oi. Boa noite. Boa noite. Opa, tô aí, Cristina. Opa, tô aí. Oi, ele. Cara, Rodrigo, beleza? Se vira. Aí ele me ensinou. Pô, faz isso, faz aquilo. Voltando no negócio da leitura. O Williams grava, mano. O Williams gravou o disco do amigo meu que ele falou assim, pô, mano, o cara entrou, sentou, tocou de primeira e foi embora. Esquece. Então, com tem mais um brother, tempo, mano, que ele não é tão conhecido assim no pagode, o Robin Baleia. Baleia, mano, pô? Ele também. Baleia? Esquece, pô, esquece. É o bagulho de Baleia verdade. Bravo. Ele entra, senta. Na passada, não, mano, tá valendo. E foi. Mano, grava tudo. Baleia tocou com o Pique Novo. É, Pique tocou Novo, com tocou com a galera. Tá com o Gustavo Lins agora. Ele fez um sub agora lá pro Robin, lá pro outro Robin que toca com a gente. Ele fez, mano, eu falei, pô, aí quando acabou, mano, de tocar, acabou o show, eu falei, mano, hoje eu realizei um sonho de tocar contigo. A gente na favela, mano, lá em Chatuba de Mesquita, 8 horas da manhã, o sol trincando no meio do baile funk, a gente tocou, que eu encontrei ele na van, a gente nem se falou. Sim. E fomos tocar. Quando acabou, mano, ele tem uma tocada bonita, assim, classudo, tocando. Falei, pô, mano, sempre vi teu Instagram, as paradas, pô, maior prazer de tocar contigo. Ele, que isso, bicho, sério? Falei, pô... Sou teu fã, mano. As tuas histórias. Mano, ele é uma lenda, assim, no meio dos caras. Sim. Lance de gravina. Ele o saudoso também, Camilo, mano. Não, esse aí. Esquece, eu gravava, mano, no estúdio do Léo, que era lá em Bangu. E aí o Léo falava, cara, eu gravo muito com o Camilo. O Camilo, ele lê tudo. Eu não tenho problema com ele aqui no pagode. Chega 3, 4 e acabou, vambora. Não perco tempo, não fico dias e horas. É. Porque, cara. Os caras leem. Isso é uma parada que no gospel não rola, né? Tipo assim, a não ser quem é músico de orquestra, músico de brega, sim, orquestra. Sim, pra sim. Pra ler, porque hoje em dia a galera do worship esquece. Não quer ler, mano. Não quer ler, não quer saber ler uma semina, uma colcheia. E aí vai pro lance, mano, esquece. Porque é. E, pagode é facinho, que não vai? Entra lá. Entra lá. Vai, eu não entro no pagode todo, porque eu não vai sei se tocar. Machucar todo, eu filho, vou me arrebentar, não é? Eu já falei. Ó, chegou mais gente aqui, Eduardo Santos. Eduardo Santos, inclusive, deixou a sua oferta aqui, né? Glória. Deixou uma oferta aqui no Superchat. Pô, brigadão, Eduardo. Tamo junto. Meteu aqui, ó. Churrasco amanhã, faz o Pix. Eduardo Santos. Pac Mello. Quero a lasanha, tô sem dinheiro, falo logo. Quem mais entrou aqui? Mano, entrou uma galera. Aí, o Mael Bess falou assim, ó. Você falou exatamente o que eu falei pro pastor. Ele perguntou por que eu não entrei no grupo de louvor. Eu respondi, pra quê? Pra ficar tocando pra Deus mal tocado? Prefiro não participar do circo, bicho. Que
sincero. Mas... foi sincero. Sincero, mano. Confesso é verdade, que eu já tive mano. Vontade de falar isso, eu não tive coragem. É verdade, mano. Não tem tempo de ensaiar, mano. Não tem tempo pra se entregar, fazer o melhor pra Deus, não. É, cara, existe, é o quê? Existe o voluntariado, existe o voluntário, existe o músico. Sim. Eu não vou exigir nunca do cara que é voluntário que ele toque igual um músico profissional. Sim, claro. Mas existe um mínimo aceitável. Não é porque é voluntário, ninguém está me pagando, que eu vou fazer de qualquer jeito, mano. Então, esquece. Então, se não dá para fazer o mínimo aceitável, quer fazer bonitinho, a gente não vai querer que, pô, que um álcool da minha igreja toque igual o Cacau Santo, não vou querer que o batera toque igual não sei quem. Mas, pô, mano, o mínimo aceitável que é fazer organizado, é chegar na hora, é tirar a música. Sim. Se não tirou a música, sobre mano, isso. Tem que se garantir. Não se garante, então, mano, esquece. Porque tem gente que... Mano, eu confesso que tem vezes que não dá pra ouvir, mano. Mas só que eu sei que se eu chegar, se eu der uma escutada aqui no carro, vai rolar, vai acontecer. Sim, porque eu já tenho o baile, já tenho a dinâmica, já sei o que rola... Se é uma música que não, o teclado não é tão na cara, mano, vou fazer uma basezinha e deixo o guitarra. Agora, pô, a música tem um solo de guitarra, de entrada. E o cara chega no ensaio, tipo assim, cadê o solo? Pô, não tirei. Ah, mano, então... Pô, aconteceu um negócio assim, muito, uma história assim, que teve um congresso de 3 dias na igreja da Isla, que foram vários cantores. Lucas Edson, só se sente cortar, ele pediu pra te lembrar. Fala pra ele que é o que mudou pra Curitiba. Fiz aula com ele na Vila Valqueira também, caramba, né? Já de cima, cara. Né? Esse moleque é um talento. Beijo, Lucas. Beijo. Corta cabelo também. Brabo. Brabo. Esquece. Quem é de Curitiba, vai nesse cara aí. O JP falou que no, na igreja do Marcos Salles a audição foi 3 músicas lendo. É, aí. Você entendeu? A minha igreja tem que fazer só o Dom Maior. Ó, o que que acontece? Aí teve um congresso de 3 dias na igreja da Exla. 3 dias. Foram vários cantores. Vários cantores. E não sei o que eu estava fazendo, não deu tempo. Só que qual foi a minha sorte? Rolou um busão pra lá, mano. Vocês vão de busão? Vem de busão? Aí. Eu falei, agora. É o tempo. É o tempo. Peguei o caderninho, canetinha, busão, bicho. De manhã, cheguei lá de tarde já pra tocar. Deus foi bondoso comigo. Mano, imagina. É, cara. Imagina não, é, se eu mano, não sei. Salva. Quê? Tá cheio de sono já, eu né, baixei uma para... Eu baixei um pianinho virtual aqui no iPad. Mano, o primeiro gig também que eu fui fazer com esse cara que eu tô tocando, fui ouvir na van, fone, fazendo a introdução aqui, o solinho, falei, ó. Porque, mano, é muita música pra tu lembrar, e tinha música que não tinha nada escrito. Falei, mano, vai dar rolo, chegar na hora, não vou lembrar. Mano, eu já toquei no lance com a Daniela Araújo. Daniel. Esse foi sinistro. Fui tocar, no maluco me ligou, o Douglas. Pô, mano, tu quer fazer um lance amanhã com a Daniela Araújo lá na minha igreja? Aí. Falei, quero, mano. Qual vai ser? Não, vou te mandar as músicas aí, o lance é amanhã à noite. Falei, beleza, mas já, beleza, tipo aqui. Pô, mano, não conheço nenhuma nada música dela. Da Daniela Araújo. Tá bom. Aí me mandou as músicas, aí quando eu vi, mano, eu falei, ah, beleza, mano, pelo menos as músicas não tem nada de solo de teclado, tem nada. Beleza, aí eu pô, vou perguntar pra ele quem que vai tocar, né? Se é a galera lá de São Paulo que vai vir, ou se ele tá montando uma banda aqui. Fala, Douglas. Pô, mano, quem é a galera que vai tocar? Ele, não, mano, é piano e voz. Toma. Mano, piano e voz no outro dia, e sendo que eu trabalhava na Disco Unido, não tinha tempo de ficar escutando. Não tinha tempo, gerente, todo agoniado, tenso. E gospel não adianta, tu vai procurar partitura. Pô, ela tem a partitura? Não, não tem, porque não tem, essa, vou falar, não tem essa organização, tá? Não tem, não. É. Toca aí Cifra Clube, vai que vai. Mano, aí eu escutei a música. Tem uns detalhes, né? É, mano, eu escutei as músicas, tipo, até 1:30 da manhã fui na casa da minha cunhada, mano, imprimi as paradas. No outro dia, mano, de manhã acordei, eu já não lembrava de nada que eu tinha escutado. Cheio de música na cabeça que eu tocava em outros lances. Falei, mano, vai dar rolo. Foi chegando a hora e eu o dia todo sem parar um minuto pra escutar as músicas. Montei uma pasta e fui, mano. Cheguei lá na hora, Daniela Araújo lá, eu fui falar com ela. E aí, escutou as músicas novas do DVD? Falei, escutei e tal, que não sei o que. Ela, vai rolar? Vai. Não, vamos, tranquilo. Mano, sabe como é que eu toquei? Eu só perguntei pra ela assim, qual vai ser a primeira? Só pra eu me organizar aqui. Ela, então, a primeira vai ser tal. Falei, beleza. Mano, botei a primeira música.
Fui, toquei. Aí, enquanto ela tava lá embaixo, na recepção, eu já fui lá para cima, mano, claro. Preciso ligar o teclado rápido. Claro. E bum, bum, tô tocando, tirando, terminando de ouvir. Beleza. Aí ela subiu, falei pro Douglas, se ela tivesse uma ordem, ia me ajudar pra caraca, mano. Sim. Aí ela, não, vou ver com ela. Aí ela foi e mandou, mano, 5 músicas. Falei, ufa. Mano, sabe como é que eu toquei? Ouvindo a música e tocando junto. Que eu não lembrava, mano. Eu não lembrava, assim, passava, música, tá, olhava o nome, eu não conseguia lembrar qual era a música. Mano, tu soltou? Aí eu soltava aqui quando ela falava sim. Tal música. Aí eu soltava, mano, no fone e ia tocando. Assim... Tinha uma hora que já não dava pra tocar no tempo, que era com banda e tal. Mas pelo menos eu tava ouvindo aqui baixinho o que, que era a música, mano. E mano, assim, porque eu não lembrava mais, pô. E deu certo? Deu certo. Rolou outras paradas. E o dinheiro veio. Aí eu falei, pô, mano. Aí eu, no final, né? E outra, mano. O tecladista lá, o irmão dela. O maluco é o diretor, o maluco... Aí eu liguei pra ele. Eu falei, pô, mano, eu não sei as músicas e tal. Aí ele me mandou umas paradas cifradas, não era partitura, era cifra, mas foi assim, ele tinha algumas paradas organizadas, foi o que me salvou. E aí no outro dia eu liguei pra ele, eu, pô, mano, a Dani falou que curtiu, não sei o quê, depois pede um feedback aí. Ela, não, mano, ela me ligou na mesma hora, falou que curtiu e tal, se tiver outros lances aí, tu já ataca, não sei o quê. Falei, pô, mano, mas é... Benção de vai, Deus, se não, mano, não vai. É, mano. Não vai, e a galera, pô, isso, mas isso aconteceu porque eu não tive escolha, mano. Foi uma parada, tipo assim, aconteceu, tinha que ser na emergência, até pra salvar o cara. Na emergência. Mas agora o nego tem um repertório uma semana, e quer ouvir no dia, um mês, quer ouvir no dia. Cara, igual outra coisa muito importante.